Salve, salve família, bem-vindos a mais um flow. Eu sou o Igor. Hoje vou conversar com o Júlio César. Caralho, o Júlio César é um bom nome um cara que tem um canal cujo nome é Sala de Guerra. Eu não sei se isso levou a alguma coisa, mas eu já fiz essa constatação também. Mas é, eu acho que é, é fácil de fazer. É como é, foi a primeira é. coisa que eu vi. Eu falei assim: "Caralho, Júlio César do Sala de Guerra?" É. é. Maneiro isso aí, Sim, gostei. sim, é legal, é. <laughs> Obrigado por vir aí, cara. Eita, imagina, o prazer é meu em estar aqui. É conhecer os estúdios do Flow, né? E conhecer todo mundo aqui da equipe. Pô, é uma honra. Valeu. Bom, antes da gente continuar, eu vou falar de uma parada que, tu, que eu sei que tu curte também, Sim. que é a Insider, cara. <laughs> é, a Insider, cara, que quem faz essa camisa aqui que eu tô usando hoje, é e pô, eu queria saber também, depois você deixa nos comentários aí quais foram as suas resoluções para o ano novo, tá ligado? E, pô, é, se você ainda não experimentou o ensaio, você devia colocar aí no bolo, tá? O que foi? foi Gostou? <laughs> você devia colocar aí também no bolo de experimentar, porque, sem sacanagem, pessoalmente, eu acho incrível. É, eu realmente uso o tempo inteiro. É, eu realmente sinto os benefícios da Tech T-Shirt como... É um conforto térmico diferenciado, seca muito rápido, deixa o odor meio preso aqui dentro. É, além da cueca, que é sensacional, e sem sacanagem. Se você não conhece ainda o Starter Kit deles lá, que é, tem a camisa, a cueca e a meia, é, bom, são os produtos mais vendidos do site. Ainda que você não encontre esse kit, esses, esses produtos que tem lá, é, você vai se amarrar muito. A cueca. E até que t-shirt assim, eu acho que devia começar por aí, tá bom? Se você for um menino. senão é porque também tem roupa para mulher e também pode começar por aí, é só trocar a cueca. Aí. É, e aí tem moletom, tem roupa para homem e mulher, um monte de cor diferente, e é só você entrar lá em store.com.br e você ainda pode usar o cupom FLOW12 para ganhar 12% de desconto. Tem um outro cupom aí que é mais ou menos, é melhor do Flow, tá bom? FLOW12. Então o cupom, cupom sala 12, você ganha também 12% de desconto. Mas você é, esqueceu de uma coisa: é. né? não precisa passar. Pois cara, isso é incrível também. é é que é. Eu ia falar um bagulho horrível, mas beleza. É, é verdade, assim, você meio que não precisa passar, ela desamassa no seu corpo. E, é, é uma, e realmente é uma das paradas mais. Eu assustador. trouxe duas na minha mala para cá. É, como eu já falei antes, eu, eu só não venho com ela porque a inside ainda não me. Presenteou com uma camisa personalizada uhum, da uhum. sala de guerra. Insider, é, pro... é problema de vocês, cara. Vocês... <risos> <risos> então eu é. uso essa aqui. <laughs> então, ó, o link tá aqui no QR Code, tem aí na descrição também. E você pode usar o cupom Flow2 para ganhar 12% de conta na tua compra. E anda logo, vai lá. Não essa perde aí. tempo, não. Deixa eu ver o um emblema aí, Janzão. Olha, Olha lá, mano. Que coisa tá doida. sala de guerra mesmo. Isso aí foi, é, essa camiseta aí, ó. É. Ela. Ela. É a camiseta do encontro que eu te falei. Entendi. Que eu ah, fiz. Ah, maneiríssimo. A gente vai falar um pouco mais sobre ele agora, que ele parece ter sido bem interessante. Sim. E o. o... Bom, se você está assistindo, você pode resgatar esse emblema aí, é totalmente de graça. É só entrar em nv99.com.br/barra resgatar e usar o código sala de guerra, tá Maravilha, bom? Maravilha. É. 24 horas para fazer isso, depois a gente para de emitir, só vai ter acesso quem resgatou. É, se quiser mandar mensagem para a gente, o link está fixado aí nos comentários da live, beleza? Cara, a gente estava conversando antes aqui. E você uhum. falou que. Bom, te perguntei a tua formação, que deve ser uma, pro, uma pergunta muito comum, você deve ouvir toda hora. O tempo inteiro. É, você falou que é, fez ciência da computação Foi. e depois um pós em história. Foi. O pós em história porque você já se interessava em história mesmo, Sim. já tinha criado canal, já estava fazendo conteúdo, tudo é, mais, não sei quê. Só que teve uma coisa que você falou que me chamou a atenção, hum. que é a, o fato de ter estudado ciência da computação. A mente de, um, de, um estudo, de uma pessoa que estuda exatas, é, para estu, quando vai estudar história, é, no teu caso, tu sente que te ajudou demais. Mas, o que, como assim? O que isso quer dizer? Eu entendo que eu, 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 eu consigo traçar na minha cabeça. Eu não sei se é isso, cara. É, é, eu tô tentando. Tá, tá. Né, te passar uma, uma, uma visão mental que eu tenho. Eu, eu penso em termos de de organograma, de mapa. Tá, né? Eu consigo, eu penso assim, um pontinho que liga com outro pontinho, que liga com esse pontinho e eu vou fazendo essa teia de aranha. Uhum. Na minha cabeça funciona assim. Então, Uma história é isso para caralho, né? É, é basicamente isso, mas fica muito claro, facilita. Entendi. Tipo, é você pegar um texto cerne, entender esse texto cerne e depois disso você ramificar seu conhecimento para cá para cá. Então, eu fico apreensivo, sabe assim, quando eu não consigo é, ainda admitir na minha cabeça aquele conhecimento cerne. O ah, conhecimento é. cerne para mim é muito importante. Então eu tenho que, vamos fazer um assunto novo, por exemplo. Então, o, o que é um, um um como é, um conteúdo cerne? É um conteúdo, conteúdo cerne. cerne conteúdo CERN é um texto é um texto denso e é um texto é, digamos, até generalista sobre aquele assunto. Tá? Vamos colocar assim. Tá. E por exemplo, por, quem? por um outro historiador. Por um outro historiador. Tá bom. É. Importante isso. Eu eu consumo história, tá? Eu consumo história. Acesso a fontes é, primárias bancos de documentação, essas coisas assim, é, não é a minha profissão. Eu não vou lá no NARA, nos Estados Unidos, no, no, no British Archives, lá em Londres, para poder pesquisar. Eu tenho muitos amigos que fazem isso, é um trabalho fantástico. Mas o que eu faço é consumir esses trabalhos e trazer e para cá. E né? fazer uma divulgação e pra científica. Cá, fazer uma divulgação científica aqui em língua portuguesa. Porque, infelizmente, a gente não tem, formalmente, uma bibliografia ampla Sobre esse assunto da história das guerras, né? História militar. Não tem. Né? Inclusive, o termo é um termo adaptado de certa maneira. Military history. Military history, em inglês, tem um significado subjetivo. Ele é carregado uh -huh. de, uma, de uma, uma simbologia que é diferente no Brasil. É claro, eles têm muito mais história militar, inclusive moderna, do que nós, né? É. Mas quando você fala história militar. Pega um cara na rua, puxa ele pelo braço. História militar. Eu penso em conflito. Você pensa em conflito. Uhum. Mas por experiência, tá? Pode ser que a minha amostragem está contaminada, mas uhum. por experiência, O cara, pensa em história da polícia militar. É sério? É. Ou ou ou, ou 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 tipo história do batalhão X do exército. Tipo quem quer dizer? Não exclui isso. Não exclui. Não. Mas ele não faz a associação diretamente, instantaneamente, a história do conflito e como que aquele conflito decorreu do ponto A até o ponto B. Quer dizer, do início dele até a resolução dele. Normalmente, o que a gente tem na escola, todo brasileiro conhece a escola. A escola é o que a gente vai quando a gente é criança e jovem. Até o terceiro ano do ensino médio, depois disso, faculdade ou trabalho. Uhum. Esse é, essa é essa escola. O que ele entende de história das guerras, história militar na escola, é a guerra começou Só e por que conta, que conta disso Deus. a guerra terminou. É. É. Ele não entende do meio. Ele não sabe realmente como que o meio se desenvolveu. Então, isso é uma ciência alienígena para os caras. Para muita gente, é uma ciência alienígena. Tudo bem que você falar que o desembarque aliado na Normandia abriu o último capítulo da Segunda Guerra Mundial na Europa. Beleza. Mas o que, que acontece? Os aliados desembarcaram na Normandia em junho de 44. Em maio de 45 a Alemanha se rende. <laughs> é meio assim mesmo, né? É, meio assim. Primeiro porque o professor não tem tempo para ficar entrando em minúcias, né? Depois que o, o próprio aluno o próprio brasileiro, vamos dizer, não tem também outras fontes de pesquisa fáceis ou não tinha, né? Não tinha. Com o advento do YouTube, você sabe que pô, hoje o cara tem acesso a tudo. É. Então o, o a gente tem pela primeira vez a possibilidade de tratar desses temas e que são temas que são tratados de forma inovadora, né? É, é, Aqui no, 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 no Brasil. Uma coisa interessante sobre esse lance da história militar hum. é... é que, por exemplo, tem uma... você falou aí que na escola a gente estuda o que desencadeou a guerra é. e depois onde ela acabou. Isso. Né? Só que os conflitos em geral é... são muito mais complexos do que isso. Por exemplo, Extremamente. É... a guerra da Ucrânia uhum. de verdade não começou quando a Rússia invadiu a Ucrânia. Foi muito antes, né? Tem a ver com a dissolução da, da União Soviética, tem a ver com um monte de coisa que é lá atrás. Sim. E a gente tá vendo agora o que desencadeou o conflito. É, é né? o que a gente chama de estopim. É o estopim. Estopim, fevereiro de 2022. Uma coisa, Ramais e é, Israel. É, é, né? é, é. Exatamente. Mas, para você entender a causalidade, a, a, as causas do conflito, você tem que realmente voltar lá para trás, uhum. né? E aí você entra num bocado de impedimento de primeiro deles é a preguiça. Então, a gente não quer saber disso, né? Ele quer uma resposta instantânea. Sério? Que saco, deve ser muito chato ser essa pessoa cara. Ah, cara, não imagina quanto que é. O cara quer aprender com short, filho. Olha, mas aí mas esse daí, ó. Hum. Você tá falando uma parada que eu concordo, que eu acho que é, hoje em dia tá mesmo difícil você prender a atenção das pessoas por um pouco mais de tempo. Mas tem, bastante gente interessada assim, porra. Com tem certeza. viu pra caralho no teu canal, pô. Tem. Que você fala basicamente de. É, eu acho, ó. Uhum. Eu acho que as pessoas entram lá por uma curiosidade de algum vídeo, alguma parada assim. É, e tomam a surra de história. É. Ele não estava, eu não estava preparado para isso. É. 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 é como se fosse. É esse caminho mesmo que você tá falando aí. Por quê? Aconteceu comigo, Muitos porra. Ó, comentários. Vou com... te falar, vou te hum. falar. Eu vi um vídeo teu falando do cabelinho dos alemão. Ah, sei. Do corte prussiano. É, corre prussiano. Então, eu, caralho, eu fiquei. Quando eu vi aquilo assim, é por que ele. os soldados alemão usavam esse corte? Alguma coisa assim, ou tá escrito na tumba, alguma coisa assim, eu fiquei, é mesmo, por quê? Uma curiosidade idiota. Por que que é? Aí quando eu clico lá, vem, porra, não da Prússia, de não sei o quê. E os americanos também usavam. E o caralho, eu fiquei, ah, porra, não esperava isso, eu só queria saber, ah, por que ele gostava? 30 segundos já dava pra explicar isso, né? É. Mas é, eu acho que, assim, você tem razão no sentido de que, de fato, as pessoas estão com pouca paciência e tal, querem a resposta mastigada, mas tem uns caras que podem ter um, uma surpresa boa. Sim? Né? Sim, sim. É, eu acho que existem duas formas de você chegar num vídeo longo. Ou você tem conteúdo para você chegar num vídeo longo, ou você enche linguiça, né? Pra chegar no vídeo longo. Tipo, tá, tá, tá tomando. Horas do dia do cara ali, minutos do dia do cara ali pra chegar no final. É isso? Então, você podia ter explicado isso de uma forma muito mais enxuta, porra. <laughs> Mas eu, o que eu tento fazer é. Aquela estrutura básica de. de estrutura narrativa, né? Básica. Deixa te dar um exemplo. É, vamos falar de. É... Batalha do Castelo Iter. Que eu não sei o que é. Você não sabe o que é isso. Normal. Uhum. 99% das pessoas não vão saber o que é isso. Batalha do, do Castelo... Castelo Iter. Iter. Tá. Iter. Iter. É o seguinte. Para você fazer com que o cara se interesse por isso... Eu não estou falando de métrica de YouTube, não. Uhum. Não vou entrar em métrica de YouTube. Algoritmo. É, não, vale. algori... né? não, não. É, é o seguinte... O cara tem que. Primeiro, ele tem que sentir o pé dele num terreno firme. É, é o gancho. O que é sentir o pé no terreno firme? Eu tenho que começar por uma, alguma coisa que ele conhece. Alguma coisa que seja. Opa, reconheci, entendi onde é que eu estou. Né? Depois disso é que você vai introduzir personagens. Você vai introduzir fatos. Você vai introduzir um começo de uma cronologia. Pra enfim você chegar na tal da batalha do Castelo Inter. Aí o cara fica satisfeito. Porque. Não faz sentido. Porque ele, ele acrescentou algo na teia da cabeça dele. Ele acrescentou algo. Se você simplesmente começar a chegar assim e falar assim, ó. No final de abril de 1945, no sul da Alemanha, no castelo Witter, é, tropas da SS estavam atacando o castelo e uma guarnição alemã se juntou à vanguarda norte-americana para libertar os prisioneiros. Aí como é, que tu como é que tu começa? Porque Aí, eu, o cara fica assim, que, que, isso que... é um jeito comum de começar. É, é mas por que, que ele, entendeu? Ele, ele não sabe onde é que aquilo está. Uhum. Ele vai ficar nervoso porque ele não entendeu. Ele vai ter que, ele vai ter que assistir o vídeo buscando referências para tentar é. se situar sozinho. E o cara que fala assim: você não entendeu? Então vai assistir esse outro vídeo aqui. Tá. Né? Então, é, você tem que começar por algum lugar que o cara conheça, que seja familiar para ele. Porque nesse momento ele ele, ele se, se posiciona. Aí ele está aberto. A sugestão, ele tá aberto ao conhecimento, tá aberto a receber. É e é, é, isso, se eu não me engano, cara. Eu li Stephen King, eu acho que ele, ele já, já escreveu isso. Uhum. Cara, eu, o cara perguntou: Stephen King, como é que você faz para escrever esse tanto de livro aí? Todo sucesso, tal eu, porra, é simples, <laughs> né? Você tem que fazer dessa forma. Então, eu creio, eu creio, não vou te dar certeza, mas, mas eu acho que eu li isso é, há muito tempo atrás. Numa matéria so sobre o Stephen King. Numa entrevista que o Stephen King é, deu. E aí eu é, isso faz muito sentido. E eu comecei a, a, a usar isso né, na, na, na estrutura narrativa. Mas... Interessante. Bom, mas cara, olha só. É... Você ser um cara da ciência da computação e ter um canal chamado Sala de Guerra, especificamente. Uhum. É... Eu queria saber por que que tu... O que, que te interessou nesse papo de guerra? Uhum. Por que guerra? É. Bom, aí essa é outra pergunta de sempre. Por que isso? E já a pessoa já começa com o primeiro dardo, no, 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 tentando achar o, o bullseye do alvo. né? Ah. Você é militar? Seu pai foi militar? Nossa, seu militares. avô foi militar? O seu, é... avô, seu avô foi militar? Não é possível, né? Pelo menos seu avô. Não, ninguém... Eu não tenho histórico de militares na família. Hum. né? É, esse meu gosto pela pela história das guerras, né? como eu estava te falando, é, Military History, em português, não traduz 100% para a história militar. né? É mais como se fosse War History, história da guerra. Só que não existe história War History em inglês. É, é Military History. Entendi. Então é o seguinte: é, esse. Eu traço isso a, ao meu pai, a paixão que meu pai tem por cinema, hum. sabe? Meu pai é daquela geração de boomers, né? O, o pai e a mãe dele. 12 crianças. Eu não sei se foi. do tipo isso. Meu pai minha mãe é, também. Minha é. mãe tem, sei lá, 20. Teve, né? 20 irmãos, uma parada assim. É um negócio muito louco, é muita criança. E essa criançada começava a trabalhar muito cedo. Sim, ah, não tinha lei. O cara tava conseguia ficar de pé, já podia trabalhar. E então, geralmente eles... na roça. É, na roça. A família do meu pai mudou-se justamente da roça para a cidade. Porque era, era questão de condição melhor, né, mais uhum. oportunidade. A família do meu mãe também. É, então, então, aí ele começando a trabalhar bem cedo, já conseguia uma certa graninha uhum. ali e ele tinha essa paixão, tem essa paixão, né? Né? por cinema então ele ia muito o cinema então meu pai ele, ele absorveu muito dessa época clássica dos filmes grandes produções de Hollywood né é... boa parte delas filmes de guerra né filmes dos anos 60, 70 são os mas grandes mas filmes tá de guerra do Braddock. Não, não estamos falando do Braddock. Ah, nós estamos falando. Ah, então não, não, pô. Braddock, é dos... <laughs> Braddock é dos anos 80, cara. Sim, sim, não. O Braddock, fala... o Braddock é da era do Rambo. É tipo. É, é, teu, é... teu pai curte o um Rambo? Eu acho que é... <laughs> curte sim, mas não é isso ainda. É, é, é um negócio <laughs> mais novo. Uhum. Mas nós estamos falando da época do Steve McQueen. Nós estamos falando da época do, por exemplo, do começo de carreira do Charles Bronson. Entendeu? Esses filmes dessa época, final dos anos 50, 60, 70, ele adorava. Cara, eu não mas, conheço é. mesmo. Aí tu me ajuda. O tema guerra era um tema comum? Muito comum. É? Muito comum. As grandes produções dessa época aí, é, por exemplo, posso citar o Fugindo do Inferno, ah. que é uma, uma produção que tem. Se você olha o, o elenco, é difícil de imaginar hoje, né? É algo como se fosse o. 13, 11, 11, 11 Homens, um Segredo, né? Que tem aquela galerona, não é isso? Uhum. É tipo e, aquele e... do Stallone que tem todas as estrelas do. Mundo. E, ou aquele do Stallone, né? Uhum. os Mercenários. E, mercenários, valeu. Uhum. Que eu tava com o texto inglês aqui uhum. da cabeça, é expendable. Mas enfim, é... Mercenários. Então. Entendi. Esse filme que você tá falando aí é uma constelação. É uma constelação. Tá. Constelação mesmo, sabe? Então, é... tem o Charles Bronson, tem o Steve McQueen, tem. O James Coburn tem... Pô, tem uma galera... Não sei, não sei. Uhum. Todo mundo hoje já é defunto. <laughs> Entendeu? Coisa, né? Então, o, o, esse filme, ele retrata <coughs> ele retrata a grande fuga do Stalag Luft 3. Grande fuga do Stalag Luft 3, que é o campo de prisioneiros da Força Aérea Alemã, Luftwaffe, que ficava em Sagan, na Silésia Alemã, que hoje é parte da... Polônia. Esse, essa grande fuga foi mais de 50 Silêncio prisioneiros. Alemão. Mas isso é. era terreno ocupado da Polônia? Não, não, era terreno alemão. Na época era terreno alemão. Historicamente, era terreno alemão. No final da Segunda Guerra, esse terreno foi dado para a Polônia. Essas províncias orientais alemãs foram entregues à Polônia, porque a Polônia perdeu os, as suas províncias orientais para a Rússia, para a União Soviética. Tá. Não para a Rússia, para a Bielorrússia, que, que ainda tem isso hoje, né? mas era para a União Soviética. Mas, enfim, esse filme, um filme extremamente conceituado nessa área, né? com essa temática de Segunda Guerra Mundial. Não só ele, quanto o, o filme do Patton, né? com George C. Scott, de 1970, é o General Patton, a cinebiografia dele também muito premiada. É... Meu irmão isso é 15 anos antes de eu nascer cara eu realmente mas que... também eu também não nasci nessa época. não eu sei não mas o meu ponto <laughs> o meu ponto é que assim é... eu não tinha esse eu não tinha nem da onde tirar esse tesão que vocês tinham por cinema tá ligado pois é então assim eu realmente nesse ponto aí sou absolutamente ignorante é... mas vamos chegar <laughs> tá vamos chegar no ponto onde eu consigo me situar também tá. sei é coisa de antes de eu nascer uhum. né? Meu pai comprou esse vídeo cassete ali pro final dos anos 80 tá. e aí começou a alugar filme. Todo final de semana aluga filme, põe a fitinha lá e vamos ver o filme. Puta, eu lembro o primeiro filme que meu pai alugou em fita cassete, cara, e foi A Branca de Neve Branca. e Sete Anos. do Walt Disney. <laughs> é. Eu não sei se eu aluguei isso aí não, é. mas tinha também muito filme senti... de criança, via eu... muito, mas esses filmes eu via bastante. Filmes de, de faroeste, filmes de guerra, uh -huh. filmes mais clássicos também, cara. Assim, coisa que era da época dele, tipo Ben Ur, uh -huh. sabe? E que não deixa de ser também, né? Porque é, é Roma, então, e tem todo aquele aparato de Roma antiga. Mas o. Será que teu nome tem a ver com essa, com essa tem, paixão dele? Tem, tem. Júlio César é Júlio César. Não tem outro Júlio César. né? Então, não, ah, goleiro, tem gente que acha bonito. Júlio é... e César juntos, sei é. lá. Não, mas não é, um, não é uma parada tipo, mexicana Tipo, meu nome é Igor é. por nenhuma razão. Entendeu? É, sei, Igor. Tem é. uma razão, você só não sabe qual é a razão, cara. Com certeza. O ajudante do Frankenstein chamava Igor. Ah, tô, vários é, mordomos é. de vilão é Igor, pô. É, então. O. Bicho, eu não sei agora se é do Frankenstein. Vão me matar por conta disso. Se, ah, eu, se pude, eu não. Se eu não, se Sim. eu falei errado. Depois vocês me corrijam aí se não é, é o do Frankenstein. Deixa aí embaixo tá? é. Mas, enfim, é... Do Doutor Frankenstein, não da criatura, tá? Vamos lá. Então, o. o... Nem lembro onde a gente estava, meu. É, Essa... eu lembro. <laughs> eu lembro que é o seguinte: As eu juntava. Falando do, do teu pai alugar E eu a fita. É. E aí eu, eu juntava esses filmes. Que tinham. Porque você começa a reconhecer certos padrões, né, cara? Você começa a reconhecer certos padrões, capacetinho, uniforme, arma, não sei o uhum. quê. Opa, o que, que é isso? Segunda guerra. E opa, o que, que é Segunda guerra, Segunda Guerra. Aí eu me ligava em que? Coisas que já passavam na minha época. Indiana Jones. Né? São filmes que se passam em que época? Segunda Guerra. Uhum. Só que não é, claro, para você que era uma. Tipo, eu era uma criança na época. Não tinha letreiro inicial na Segunda Guerra. Não, tipo assim, Diana Jones. Toma aí. Toma aí. Aí, depois de um certo tempo vendo aquilo, é que você vai se ligar. Ah, então ele tá falando da mesma época, Segunda Guerra. Aí, como eu já gostava muito disso, já gostava muito desses filmes, já gostava muito de Rambo. Rambo, é. entendeu? Que é o quê? Rambo, coisa que é, se passava nos tempos atuais, né? Rambo é um veterano de guerra da uh -huh. guerra do Vietnã que anos depois de voltar ele está lá percorrendo os Estados Unidos com um andarilho atrás dos amigos dele, né? Que vão morrendo muitos deles por problema de, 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 de saúde, né? Causado pelo agente laranja que é o desfolhante que foi usado no Vietnã. E aí ele entra naquela cidade lá que o xerife não vai com a cara dele, blá, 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 acontece tudo no primeiro filme, né? Aí o primeiro filme era para ser um único filme, você sabe? dessa história era para ser um único filme, acabou ali, né? O filme deu tão certo. Ah, é o herói americano, é. né? Porra, essa guerra <laughs> é do Vietnã, os caras dolorido tava doloridos. Tava dolorido né? e tal. E aí os caras resolveram, então tá, então vamos, vamos fazer um dois. Dois, mas não tem nem história pra ter dois. Vamos inventar, ué. Aí você percebe que no começo do Rambo 2, a missão, Rambo tá na cadeia. Por quê? Porque ele explodiu a cidade. No um lá. Os caras prenderam é. ele. Aí chega o coronel Trautman lá na cadeia e fala: Rambo, vamos te tirar da cadeia com uma condição. Você vai ter que ir pro Vietnã tu iria, e resgatar uma galera que tá... Que tá Foda-se, é, eu não quero ir pro Vietnã. Acabou pro Vietnã. o segundo filme, é. né? É. Aí o cara, não vou pro Vietnã. Podia, né? Não, mas aí eles vai e o Rambo, falam assim, tá vendo, Rambo, isso aqui são as fotos que nós tiramos, os caras estão lá até hoje, são os amigos seus e tal, as famílias deles estão esperando eles até lá. Aí o Rambo, ah, então eu vou. Aí ele... Que aí é ele se transforma naquele Rambo que a gente conhece, né? Que no primeiro filme ele não é aquele Rambo que a gente conhece. Naquele né? primeiro filme ele é um cara traumatizado que por conta do PTSD dele, né? no, do estresse do, do uhum. pós-traumático dele, ele desperta aquele negócio nele que ele na me segunda metade do filme vira aquele sanguinário lá, que não mata ninguém também. Ele não mata ninguém no filme. Mas nós conhecemos o Rambo, Rambo do desenho, uhum. Rambo da lancheira, né? Rambo das festinhas. É o, o Rambo com RPG sério. É o Rambo com, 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 com lança-foguete. Esse é o Rambo do dois em diante. Que ele volta a ser o soldado lá de linha de frente. É, mas eu já gostava muito disso também. Achava legal. Achava legal. Né, a gente via ali os, os combates. Na época, os grandes vilões eram soviéticos, né? Sim, porra. Ou nazistas. Então, do Rambo, os soviéticos. Do, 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 ah, tá, Indiana do, Jones, é. do Indiana Jones, os nazistas. Tu viu os últimos filmes do, do Indiana Jones? Não, eu me recuso. Tá. Os últimos, não. O último... Ué, teve, teve... O da caveira eu vi. Tá. É. Tá. Que ele sobrevive à explosão nuclear. Dentro da geladeira. Na geladeira. É. Aí eu falo, opa! Não, esse. Esse com... garçom. É. Esse último, é. esse é. último agora, eu vi. E eu vi ele em três partes. Porque é, é ruim. É ruim, é. é? É ruim pra caralho. Eu não vi Star Wars 9. Eu também não. Eu sou fã. Depois do oito eu falei, porra, foda essa merda aí, cara. <laughs> Isso é. Porra, tu é. falou que fez recentemente um evento pro, pros caras da Feb, fiz, pros, pros fiz, veteranos. Fiz, fiz. Então, é, não tem. Vamos lá. A gente tem alguma algum filme, alguma obra, alguma peça nesse sentido, assim, é, falando sobre a experiência brasileira na Segunda Guerra? Filme. É não. É, essa pergunta sua eu posso responder simplesmente com um monossílabo. Não, Não. Mas eu posso responder de forma melhor. É o seguinte: existem diversos filmes que abordam a questão da febre Abordam a questão da fé. Entre eles, um filme que eu pessoalmente gosto, que é o Estrada 47, hum. que é o mais recente deles, embora seja de 2012. É um documentário? 12, 13, é um filme. Tá. É um filme Com um rapaz que é ator da Rede Globo, que eu não lembro o nome dele agora. É... Deixa a capa desse filme aí, já Estrada 47. Estrada 47. É... Que fez o Cazuza. Tá, tá. Tá vendo o E aí, ó. Olha ele aí. Até o, o segundo, a imagem ali, justamente é meu review. É esse, da, esse, da, esse do meio. Esse do meio ah. é, o cara da, é o cara que ah. fez o Cazuza, né? Esses outros caras aí, cara, eu sei que esse rapaz aqui já Ele é do Nordeste, eu não me lembro de que, de que estado. Mas por que, mas que, ele... por que, que esse filme. Por que, que você respondeu não se existe esse filme? Esse filme não é sobre isso. É, é porque ele é um. Ele é, ele é um filme da Feb ah. e ele não é o filme da Feb. Sabe por quê? Eu, muita gente fica reclamando desse filme, fica revoltada com esse filme. Ah, porque não tem combate. Ah, porque os caras são covardes. Ah, porque. Tá todo mundo desorganizado, ninguém sabe o que fazer, sabe? Não é. Isso aí é para Isso aí é pra, é pra malhar a febre. Isso aí é para fazer. Tri... Né? Tripudiar em cima da figura da febre. Mas você tem que saber a história da febre para entender. O... o negócio é esse. Se você não sabe nada de febre, você vai odiar esse filme. Se você entende de febre, você vai entender por que, que esse filme foi feito assim. Porque esse filme. Ele é um retra é um recorte de história da FEB, do talvez o pior momento da FEB na Itália, porque isso aí é o começo do inverno de 1944-1945, a 1945, logo na frente de Monte Castelo. E o que aconteceu justamente aí, finalzinho de novembro, começo de dezembro, foi uma foi uma sequência de eventos que eu devo dizer foram é, iniciados, desencadeados por uma decisão errônea do, da cadeia de comando norte-americana, não da cadeia de comando da FEB, da cadeia de comando norte-americana, né, para tentar tentar conseguir é, cumprir um objetivo irrealista que eles tinham setado, né, para o Natal de 1944, que era passar o Natal em Bolonha, Bolonha by Christmas, né? Bolon by Christmas in '44. Eles queriam passar o Natal em Bolonha. Eles tinham quanto tempo para fazer isso? Curtíssimo tempo, não. dois meses. Só não rolava, né? O Problema era o seguinte: é... a Feb chega na Itália quando o campo de batalha não é aquele campo de batalha Campal, que eu digo, é Campal que a gente fala assim. Os exércitos se encontram, uhum. os tanques manobram e a força né, mais bem equipada vence. Uhum. E também não era um combate urbano, era um combate de montanha. E talvez é o pior tipo, sabe, para aquela época, para aquele. para introduzir a força, uma força ainda né, completamente inexperiente, que era a força brasileira. O combate de montanha, ele tem. Uma característica bastante marcante. Ele favorece o defensor em basicamente todos os cenários. Favorece o defensor. O que significa que você que está defendendo, você não precisa ter a mesma quantidade de gente e você não precisa ter a mesma quantidade de equipamento de quem está te atacando. Você pode ter muito menos gente que você vai conseguir defender e vai defender muito bem a posição de montanha. Por quê? Te explico por uma razão muito simples. Você está mais alto, nunca viu. Se você tivesse Primeiro, visto o episódio 3 do, do, do Star Wars... Star Wars. <risos> <risos> Eu vi o episódio 3 do Star Wars. Então, nesse ponto, ele está certo. high ground. É. Mas, mas é o seguinte. É, é, quando você está mais alto, você tem uma visão privilegiada de quem está abaixo de você. Né? Essa é a primeira e mais básica das razões. Mas tem uma segunda razão. Em montanha, você não passa por qualquer lugar. Você passa pelo local que dá para passar. Esse local que dá para passar, ele normalmente já é conhecido, porque ele é o que a gente conhece como trilha. Né? Você vê, o cara conseguiu achar um jeitinho de passar por ali, sobrepujar a montanha e chegar do outro lado. Mas tem uma puta de uma face desse tamanho assim, ó, nesse ângulo aqui, que não tem como o cara passar. Entendeu? Claro. Então uhum. o cara vai explorar a brecha. Ele vai explorar o caminho mais curto, mais fácil. O que, é que você tem que fazer? Você tem que posicionar a sua defesa ao longo desses caminhos mais curtos. Então, na verdade, você meio que já tem uma ideia de onde que, que vai acontecer. Você sabe por onde que o cara tem que passar. Você já sabe. Então você recebe o cara uma pancada. Uhum. Né? Então isso... Pausa o avanço. Tanque vale de quase nada no terreno desse. Ah, porque os aliados tinham 15 vezes mais tanque. Pode ter, mas não vale nada no terreno desse. O tanque é um carro para terreno aberto. Ele é um carro para terreno campal. Ah, Pampa. Uh -huh. entendeu Por que, que todos os tanques brasileiros estão concentrados no sul do Brasil? Não na Amazônia. Sul do Brasil é Pampa. Argentina, Uruguai. Ali dá para usar o veículo. A Amazônia não dá. Então, o, o, a FEB, ela chega, né? ela, ela se vê nesse cenário de ter que fazer essas incursões pequenas, entendeu? São coisas, é um avanço lento, porque é um avanço de infantaria mesmo. É um avanço de gente a pé né? para se dominar aquele ponto, aquele outro ponto, muito apoiado por artilharia. Artilharia, os canhões, né? Muito apoiado por artilharia para poder conseguir tirar o inimigo daquela posição, faz aquela saraivada ali, e depois a infantaria ocupa. Então é uma, é uma guerra lenta né? na montanha. Outros dois fatores aí. É, os alemães, eles na Itália, eles estavam na defensiva desde 1943, né? Ah. Vou colocar assim. A FEB chega na metade de 44, em julho, chega em julho de 1944. Então, os alemães estão há quase um ano, quase um ano na defensiva na Itália. E durante essa defensiva na Itália, eles nunca, nunca perderam material. Eles nunca perderam tropa em quantidade, nunca perderam material. Eles simplesmente trocavam terreno por tempo. O que é trocar terreno por tempo? mapinha da Itália tem como sair uma mapinha da Itália aí, Se de preferência um que tenha relevo é... você na Itália como é um país estreito né? é simples relativamente simples de você montar é, Isso aí tá legal de você montar uma linha defensiva por exemplo ao norte de Nápoles ali ó passando por aquela Campobasso uhum. E chegando até do outro lado, em cima daquela esporinha que tem, tá uhum, vendo? Uhum. Ali passava uma linha extremamente poderosa, chamada de linha. Não é gótica, não. É a linha Gustav. A linha Gustav. A linha Gustav passava bem ali em cima. O que é a linha Gustav? Em cima da montanha você monta uma sequência de casamatas, metralhadora, você monta posição de morteiro, você coloca um sniper aqui, você coloca um sniper aqui, lá atrás você posiciona a sua artilharia todinha para ser concentrada onde o observador que tá lá em cima disser que precisa. A galera tá ali, posição A mais B. Todos os canhões se viram brum, e atira ali. Entendeu? Então, essa posição de Monte Cassino em cima da linha Gustav, ela segurou os aliados... Do final de 43 até maio de 1944. Foram seis meses. Seis meses. Que os caras não conseguiam passar. Não, dava para passar. Né? Foram seis meses batendo contra a, a defesa alemã que foi montada lá. O que, que os alemães fizeram depois de maio de 1944? Eles viram que estava insustentável. Finalmente estava insustentável. O que, que eles fizeram? Recuaram para a próxima linha. Eles tiraram todo o material deles. Puxaram esse material para a próxima linha. E Eles trocaram terreno por tempo. Que tempo? É o tempo de se manter ocupado aquele contingente de tropa norte-americana, inglesa e das outras nações uhum. parado ali, entendeu? Então era um super negócio, negócio da China, esse negócio da, da Itália para os alemães, porque deu muito certo para eles. Se você vê o terreno da Itália, olha essa cadeia de montanha uhum. que sobe na Itália inteirinha, né? A parte verde são as partes baixas, as partes de uhum. vale, liso. As partes laranjadas são cadeias de montanha. Essa que corta a Itália inteirinha de norte a sul chama-se Apenninos. Então, basicamente toda a defesa alemã foi em cima de montanha, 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 montanha. Né? Então. E aí a FEB se fudeu nessa? Se fudeu né? Porque ela chegou lá no momento que foi agosto a ah, desculpa em julho ela desembarcou em nápoles mas como era uma força muito estreante ainda ela teve que passar por aclimatação né? e na verdade ela não chegou inteira a nápoles né? ela não chegou inteira ela chegou com um terço de sua força total porque foi uma questão de logística a gente dependia da logística norte-americana para transportar esses soldados para lá era um navio de tropas norte-americano, que o Brasil não tinha nada parecido com isso na época, capaz de transportar 5 mil pessoas. Então os americanos disponibilizaram um único navio no mês de junho de 1944. E muita gente se questiona por que de liberar um único navio, né? Por que, que não liberou três logo de uma vez para poder levar a divisão inteira? Mas se você para para analisar a Segunda Guerra Mundial nesse momento, junho de 1944, o que estava acontecendo em junho de 1944? foi o momento mais, mais tenso para a logística norte-americana, porque estava conduzindo duas grandes operações, as maiores que eles conduziram em dois cantos opostos do planeta, simultaneamente. Normandia, na França, Marianas no Pacífico. Ao mesmo tempo. Entendeu? Então, todos aqueles esforços logísticos estavam totalmente comprometidos já então liberar um navio não é uma não é uma, uma decisão tão estranha assim né? uhum. para a época, tanto que eles liberaram em agosto liberaram dois navios, os dois que voltavam em agosto psh, vieram para cá, tá? porque aquela tensão toda, aquela necessidade toda já tinha psh, diminuído um pouco. Então esse navio com esses cinco mil homens desembarcou em Nápoles ali, que era um regimento só. Um regimento, o um regimento paulista, regimento de caçapava, sexto regimento. Esse regimento foi o que passou por esse treinamento de aclimatação, recebeu as armas, né, porque não podia usar arma brasileira, tinha que usar arma americana. Todo o comando da Febre estava submetido a um comando americano. A gente não chegou lá e falou assim, beleza, agora nós vamos para a linha de frente e nós vamos fazer o que quiser. Não, você está submetido a uma cadeia de comando norte-americano. Eles que te dizem o que você vai fazer. Entendeu? Todo acordo foi feito com essas bases. Tá. Você não é completamente autossuficiente e independente e vai chegar lá e dar tiro à vontade, não. Você vai fazer o que né, nosso nosso cadeia de comando te diz para fazer. Então, a FEB foi encaixada dentro do quarto corpo de exército do quinto exército americano. Existiam dois exércitos na Itália, aliados. Quinto exército americano, oitavo exército britânico. Tá? Britânico, não tinha nada a ver com a gente nosso acordo era com Washington então nós estamos dentro do quinto exército americano quinto exército americano tem dois corpos de exército o segundo e o quarto nós estamos dentro do quarto beleza tá. então entra ali a divisão entra ali tá o orgânico tá. conseguiu ver né tá então quando ela chega lá só com um terço de sua força ela é inserida ali ó pertinho naquela região de Pisa, tá. tá? vendo Pisa ali do lado de Florença? Tô. A, ao norte de Pisa um pouco, a Feb entra em combate em setembro, não. né? Mas você percebe que logo ao norte de Pisa já tem, ó, cadeia zona de montanha, Sim. né? Então, pra passar pro outro lado parece uma merda. É uma merda, não é uma merda, porque o, o terreno é ruim, a época do ano é pior. Os caras chegaram, eles entraram em combate em setembro. Tá. Setembro. O restante da divisão, os outros dois regimentos, o regimento mineiro e o carioca, chegaram lá no finalzinho, não começo de outubro, dia 6 de outubro, desembarcaram em Nápoles aqui. Tá, tá Aí, você sabe o que acontece? Esses outros dois regimentos, eles foram puxados basicamente direto para a linha de frente. Sem a aclimatação. Sem aclimatação, sem, sem, sem período experi... de treinamento, sem, sem, sem caramba... amolecer, uhum. sem, sem, sem você bater o martelo de carne na carne. E se liga. Se eu te perguntar, você hum. que é, é, estudou isso e, e a gente vai chegar lá, tu fez o evento, já começou com os caras. É, eles estavam convencidos de entrar nessa porra, meu irmão, porque. Caralho, tu é o Brasil, cara. Hum, Por quê, né, doido? Porra, tu vai se meter mesmo nessa guerra aí dos Estados Unidos com. Bom, é uma guerra mundial, mas, porra, Estados Unidos, que é. porra. Aí, cara, eu não sei se ele tem. É... Puta, eu vou lá mesmo entregar minha vida? Qual, como é que tava a cabeça dos caras quando tu conversa com eles? O que, que eles te respondem? Existia uma razão. Sabe qual foi a razão? <laughs> ah. É, a principal razão, muitas razões, mas a principal razão. A principal razão foi um conjunto de fotos que chegou à imprensa no final. No final não, meados ali, foi no dia. Entre os dias 19 e 20 de agosto de 1942. Fotos de corpos. Hum. De homens, mulheres, crianças, bebês mortos na praia, nas praias de Sergipe. 600 pessoas. Documentadão e sim, tal. Todo mundo sim, sabe que rolou, sim. não é plantado. Não é plantado, tá? não é plantado. Inclusive, alguns dos expedicionários estavam a bordo desses navios. Sobreviveram e foram para Itália. É, cinco navios foram afundados em questão de 48 horas pelo submarino U507 da Marinha de Guerra Alemã. O que, que, que eles vieram fazer aqui? O Brasil vinha desde janeiro de 42, ah. janeiro do mês de 42, do ano de 42, rompido relações diplomáticas, cortou relações. O que, que é cortar relações diplomáticas? Manda hum, o embaixador embora. Corta aqui. Corta aqui, uhum. exatamente. Tchau. Então, não converso mais com você, tá? Tô de mal. É, tô de mal. Não converso mais com você. É... E aí tinha cortado relações diplomáticas. Por quê? Porque o governo brasileiro enxergou que para sua própria existência continuada, ele não podia mais contar com ninguém na Europa, não podia mais contar com a Alemanha, que tinha um comércio com o Brasil monstruoso antes da guerra. A Alemanha foi chegou a ser, chegou a ser o maior parceiro comercial do Brasil em 1938 e 39, tá? Mas com o começo da guerra em setembro de 39, a marinha mercante alemã não podia chegar mais no Brasil. Por quê? Porque a marinha de guerra britânica bloqueou o Atlântico para a marinha mercante alemã. Então, navio mercante alemão não chegava aqui mais. E o que, que o governo vai, vai, vai manter porque o, o chamego com, com, com a Alemanha? Factualmente. Não né? tem mais porquê. Seu né? embaixador fica falando aqui que vai, nós vamos restaurar, nós vamos voltar. Não, e, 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 esse, e esse bloqueio do resto do mundo é à toa. Os caras estão sendo cuzão. É, né? porra. Né? Então, não tem como, factualmente, o Brasil continuar priorizando comércio com a Alemanha. E mais, do outro lado, Estados Unidos pensa em termos hemisféricos ele já enxerga o planejamento de grande né, de amplitude maior dele planejamento estratégico dele ele enxerga que ele precisa do hemisfério americano aqui hemisfério ocidental vamos dizer todo o continente de norte a sul é como seu não pode ter mãozinha da Alemanha aqui não pode ter mãozinha do Japão aqui aqui é meu principalmente a região... Eles são putos com, puto com um monte de coisa. Mas Venezuela. Cuba ainda era paga-pau deles na época, né? Cuba ainda era o quintal dos Estados Unidos na época. Tá. A Revolução Cubana foi em 1959. Então. É... Ou seja, eles estavam obtendo sucesso nessa parada aí. Tava. Porque estava todo mundo no mesmo, mesmo time mesmo. Justo. Né? Joga uhum. um mapa aí do, do Atlântico aí, por gentileza. É... <coughs> que tem, assim, tipo. É, o Senato... É, vai, vai, vai dar certo. <laughs> Aquele primeiro ali resolve. É, é o seguinte: esse, esse território do Atlântico né, ele é vital para os Estados Unidos se manterem na guerra, porque ele tem que alimentar os ingleses. A Inglaterra está ali, né? Então ele tem que alimentar os ingleses. Os ingleses. Estão com sua indústria totalmente comprometida, não tem espaço para mais nada e mais, estão perdendo. Porque eles não têm condição com a indústria deles de produzir números suficientes de matéria toda, tudo que ele precisa, né? para poder eventualmente, vencer a Alemanha né? na Europa continental. Não tem como. Então, os Estados Unidos precisam do Oceano Atlântico para poder transportar com segurança, com a maior segurança possível todos esses equipamentos para a Grã-Bretanha. Depois que eles entram na guerra em dezembro de 41 formalmente, aí esse negócio fica... É, formalmente. Sim. já estava na guerra antes. Já tava, né? Já estava. É... Mas quando eles entram formalmente, aí não existe negociação. Isso aqui tem que ser nosso. Uhum. Conversinha de submarino fazendo... A... Não, não é para ter submarino. Entende? Como é que você faz patrulha anti-submarino no meio do Atlântico. Dá uma olhada no mapa ali. É, no complicado. meião do Atlântico. Você precisa de botar esses seus aviões e navios para partirem de um porto mais favorável, né? Qual que você tá vendo ali que é mais favorável ali? Tem uns ali que estão aqui perto de nós. É. Tem uma galera ali que tem uma, uma base mais favorável, uhum. notadamente a pontinha brasileira ali, que é o Rio Grande do Norte, Natal. Natal tá na ponta. Então, traça um círculo aí pra você ver, tipo assim, a autonomia do avião. Se você lançar ele de Natal ali, ó, ele cobre aquela porção central inteira. Então, o americano precisava muito de Natal. Principalmente Natal. Precisava muito do Brasil, precisava muito de Natal. E o Vargas deu aquela cozinhada no Franco Caipira, né? Não, vamos conversar. Você quer, né? E aí, o o, o, o o Vargas começou a fazer. Então, pois é. Eu quero muito te ajudar, cara. Mas você sabe. Né? Aí começou a abrir umas torneirinhas nos Estados Unidos para cá. Entendeu? Umas torneiras bem grande na verdade. Algumas dessas torneiras foram muito significativas. Por exemplo. O ministro da guerra na época era o Eurico Gaspar Dutra, presidente Dutra, que foi presidente posteriormente. Mas o Dutra estava com o olhão assim, ó, uh, num programa que os americanos tinham criado em março de 1941, chamado Land Lays, ah. Programa de Empréstimo e Arrendamento. Era basicamente uma linha zona de crédito a perder de vista para entrega de material de guerra. Novíssimo, moderno, né? em grandes quantidades. Esse programa foi criado para ajudar a Grã-Bretanha, para ajudar os ingleses em março de 1941. Tá? Para quê? Para facilitar de, de uma vez só, porque an an anteriormente a isso, toda vez que cedia uma porção de material para os ingleses, tinha que passar uma lei específica. que Toda aquela conversa de Câmara, de uhum. Senado, não sei o quê, você sabe essa porra toda. Aí o presidente falou: quer saber? Vamos chutar o balde aqui. Vamos abrir um programa aqui para ah, empurrar Pala. tudo. Uhum. É. E aí ninguém vai conversar mais fiado. Tá. Aí criaram o, o Land Lease. E o Land Lease foi um sucesso estrondoso. Logo depois que a Inglaterra entrou e assinou e ficou felizona, alguns meses depois assinou a França, né? as forças francesas livres do De Gaulle e a China que estava em guerra contra o Japão lá na Ásia né? assinaram e começaram a receber esse material também e aí cara em outubro de 41 acontece acontece as coisas revolucionárias a União Soviética que estava sendo atacada pela Alemanha ela também assina e simultaneamente a assinatura soviética um quinto país entra ah. pro Land lease Qual país? Nós. Nós. <laughs> Com uma diferença, tá? Uma diferença. Olha só. Eu falei até agora de Inglaterra, França, China e Rússia. Todo mundo tá, tá todo... em guerra. É. Todo Sim. mundo tá metido na luta lá. Todo mundo tá tomando tiro. Brasil tá tomando tiro? Não, Não o Brasil tá. Pô, por que Brasil? Entende? Por que Brasil? Que o que você que botando... achou do, de, dos caras querer entrar nisso daí? Era... Você tem uma opinião sobre Eu isso? Eu tenho uma opinião sobre isso. Ah. é Eu acho que foi um. Dada a situação, a gente vendeu. Vendeu a égua pelo menor preço possível. Tá. Entende? Uhum. Não tinha como ficar também. Ah, não quero. é vou ficar aqui. Não, não tinha essa. O, em última instância. Tava muito sério. Mesmo. Tava muito sério é. Sabe? Então o jogo na época é o seguinte. Apocrifamente. Gente, os caras vieram matar. Os, os, os alemães vieram matar as pessoas aqui em Sergipe por hum. causa disso? Por causa disso. Porque eu vou te explicar, assim, exatamente por quê. Tá? É... Quando o Brasil se alinha mesmo aos Estados Unidos, né? Os Estados Unidos assinam um termo com o Brasil para Brasil, os Estados Unidos comprar, veja bem, 100% de todas as exportações brasileiras. Tudo. Tudo. Estouramos. O VAR falou, porra. <laughs> negócio doce. Das... Quer dizer, porque se, ele não fizesse, se os Estados Unidos não fizessem isso, chegava, por exemplo, que o um navio português, navio espanhol, que eram de duas nações neutras, mas que eram... Aliadas da Alemanha. Tinham fortes relações com a Alemanha. Navio português, navio espanhol, e navio espanhol chegasse aqui, ah, eu quero lã, café, borracha. Levava embora. Quem ia usar isso? Eventualmente, quem ia usar isso? Os alemães iam usar isso. Os Estados Unidos falaram: não, eu compro tudo, 100%. O que você fizer eu compro. Aí, assinaram esse acordo, os caras ficaram felizão. E aí, Aconteceu a entrada dos Estados Unidos na guerra, né? Aconteceu em dezembro de 41 lá, a Pearl Harbor, uhum. Logo, simultaneamente com Pearl Harbor, mesmo momento... Os caras atacaram os Estados Unidos por causa dessa entrada... É, por eles estarem na guerra de forma velada. Os caras foram lá e atacaram. É, basicamente, vamos colocar assim, vamos abstrair bem, de forma bem alta assim, foi. Tem muitas razões. A questão do Japão com os Estados Unidos... Tem muitas razões, mas é isso aí mesmo. É, os Estados Unidos estavam fornecendo material para a China, porra, que era inimigo deles. Né? E, e aí, uhum. e aí o, o Brasil, cara, nessa aí, ele se deu muito bem por essa. Brasil-Estado, essa... né? A, gente, a é. gente começou a ter acesso a uma grana que não tinha antes. Uma grana antes. que não tinha antes, um é. acesso a umas tecnologias que não tinha antes. Nós estamos falando de, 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 de gente daqui do Brasil enviada para fazer estágio em instituições militares, de tecnologia, de ensino nos Estados Unidos, que, porra, era fechado antes. Uhum. Entendeu? É, mas os, os japoneses, simultaneamente a Pearl Harbor, eles atacaram as Filipinas. Filipinas eram, na época, uma colônia norte-americana. Né? No meio do Pacífico e as Filipinas eram o principal principal zaço, produtor de borracha para a indústria norte-americana os japoneses capturam as Filipinas o que, que você vai fazer doido agora compra do Brasil sim porque é o grande produtor de borracha que está ali né que nós já temos uma excelente relação com eles e aí de repente a demanda por borracha aqui no Brasil ela estoura, ela vai além de todas as cotas tanto que existe migração gigante do Nordeste de trabalhadores que vão para Amazônia para virar os famosos soldados da borracha, né? Os caras vão lá, gente precisa de muita borracha, mas é muita borracha mesmo, vocês não têm noção. Por que tanta borracha assim? Você precisa de tanta borracha na guerra? Por quê? Sei lá, para quê? Caminhão, filho. Porra, é Cam... óbvio, né? Caminhão não roda <laughs> sem borracha, <risos> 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 né? Verdade. Jeep, entendeu? O, o, o a doutrina norte-americana, ela preconizava a guerra mecanizada. Que que significa guerra mecanizada? Sabe que ah, então vão ter tanque. não é tanque, né? Isso não. Guerra mecanizada é aquela guerra que se pauta por ser executada em cima de veículos automotores. Eu não estou falando de veículos puxados por cavalo, não. Eles extinguiram os cavalos do exército. Eles extinguiram o soldado marchando a pé. Soldado transita de caminhão. Entendeu? Estafeta, mensageiro transita de jipe. Até tanque tem sapata de borracha ali em algumas esteiras. Tem? Tem. Mas a borracha é essencial para o esforço de guerra norte-americano. E mais, eu não falei com você que os Estados Unidos estava fornecendo material de guerra para Inglaterra, França, China e Rússia. de borracha pra caralho Mas também. borracha pra caralho. É borracha infinita. Entendeu? Então, o, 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 o Brasil ele foi se dando bem em cima de se dando bem em cima de se dando bem. Porque foi é um caso lucrativo pra caramba. Né? Mas o, os o Washington Unidos pediram para a gente entrar e mandar soldado? Não. Mas eu vou te falar exatamente onde chegou. E aí depois vocês veem o tempo que eu, que eu devei ir explicando isso aqui e me fala se dava para explicar em 30 segundos. <laughs> aí é o seguinte. É, o, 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 o Brasil foi pressionado né, pelo Departamento de Estado norte-americano a cortar relações com... A Alemanha. Cortar relações diplomáticas. Para que esse negócio aí, esse embaixador ficar conversando com vocês. Tá. Aí o Oswaldo Aranha, do filé Oswaldo Aranha, ele, que era o nosso ministro de Relações Exteriores, em janeiro de 42, ele resolveu cortar relações diplomáticas com a Alemanha. Cortou. Mandou o embaixador embora, trouxe o embaixador brasileiro de volta, não tinha mais relação. Acabou. Tá? O que leva, o que leva ao entendimento na Alemanha de que se não existe mais relações diplomáticas entre nós e o Brasil, eu não tenho mais compromisso nenhum com o Brasil. Esse é o entendimento que se tem na Alemanha. E o negócio da borracha? Por que eu estou enfatizando o negócio da borracha? Porque a borracha é realmente fundamental para o esforço de guerra norte-americano. E toda essa borracha agora está vindo do Brasil. E, portanto, essa borracha está dentro da área de operações da Marinha de Guerra Alemã. No comecinho de 1942, quando os Estados Unidos tinham acabado de entrar em guerra, eles ainda estavam tateando naquele, nessa nova realidade. Né? Então, lá... Eles, lá nos Estados Unidos, aquele tanto de navio mercante, estava basicamente desprotegido. Então, os submarinos alemães eles fizeram uma devassa, fizeram uma, uma sequência gigantesca de afundamentos de navios na costa americana. Inclusive, os dois primeiros navios brasileiros afundados, por submarinos alemães, foram afundados lá na costa dos Estados Unidos, levando matéria-prima brasileira para lá. Entende? É... Só que questão de algumas semanas ou meses, os americanos, a Marinha Norte Americana, ela começou a se organizar nos chamados sistemas de comboios. Né? O navio mercante não trafegava mais sozinho, não transitava mais sozinho. Ele transitava em grupo e esse grupo era pesadamente defendido. Destroyers. Uhum. né é, submarino então se ele tivesse mandando borracha para lá por é. exemplo ele ia acompanhado de, um, de uma galera uma galera armada, armada. até os dentes para poder localizar submarino e, e atacar submarino entendeu inclusive avião sobrevoando o negócio o tempo inteiro com, com bomba para ser lançada radar entendeu era uma era uma arapuca gigantesca para o submarino Tinha um esforço ali para é, a matéria-prima chegar lá para chegar lá só que essa mesma realidade ela não se configurou aqui no Brasil, ela não mudou aqui no Brasil. Então, nessa mesma época aí, os navios brasileiros, eles estavam indo para os Estados Unidos sozinhos ainda. Eles estavam indo solitários. Não existia esforço de coordenação de proteção por comboio aqui. Qual que foi, então, a conclusão lógica do comando naval alemão? Tá mais barato atacar os caras lá embaixo. Eu não vou esperar esses navios chegar lá na costa americana para eles entrarem dentro do, do sistema de proteção deles lá. Eu vou pegar esses caras na costa do Brasil porque lá eles estão sozinhos, são alvos fáceis. Aí que esses submarinos americanos, desculpa, esses, aí que esses submarinos italianos e alemães começam a chegar aqui na costa brasileira. Italianos e alemães é interessante porque de, alguns navios brasileiros foram afundados por submarinos italianos, aliados dos ah, alemães. Uh -huh. Aí ficamos um putos e mandamos manda uma febre. Foi. Basicamente, é. assim, se você quiser fazer um saltão, foi. Mas, fala ó, um short aí, fala um short. Mas, mas é, sabe é, o que é muito interessante, Júlio? É. É, por Essa história que você me contou aí ela tem um, um aspecto que eu, que eu não conhecia mesmo, que é o hum. lance da borracha. Uhum. Sabe? É. Eu não sabia que. que assim é meio óbvio que ela é importante, mas é, que o Brasil era indispensável para a continuidade da, dos aliados na guerra por pro causa planej... da borracha. Entre outros, outros mas é, a borracha sendo muito importante. A base de Natal, por exemplo, era fundamental, cara. Uh -huh. não é assim, assim, Entendi. O ah, é, cara quer ficar jogando maluco. Não, maluco. É fundamental, sim, para você passar pelo Atlântico naquela época. Você não conseguia passar de um lado para o outro. Eram raríssimas as aeronaves que tinham autonomia para passar dos Estados Unidos para Inglaterra. Você tinha que fazer um pinga-pinga até é, chegar mas lá. Aí, mas aí é, eu fiz o salto do... Atacaram a gente aqui mandamos gente para lá. É. Só que eles atacaram a gente aqui, desencadeou algumas coisas e a gente mandou a gente para lá. Justo, né? justo. Eles atacaram a gente aqui. Em resposta, o povo ficou puto com as tal das fotos. Nós ficamos putos com as fotos. É. A sociedade brasileira. É, moleque morto na areia, velho. Tá. entendeu é isso mulher e criança morta na areia o povo ficou puto e aí pediu foi tem os protestos os protestos e o de janeiro o maior deles e aí o Vargas falou não declaramos guerra então 22 de agosto declarou, quatro dias depois dos afundamentos declarou guerra a gente aos, não queria muito declarar guerra é considerou né? para caralho <laughs> após muita deliberação e yeah. <laughs> e assim é. aí aí tá bom aí te, teve a febre. E. É. Putz, cara, eu vou, eu vou te perguntar essa, mas eu não queria é, que os caras ficassem puto comigo, ou que você ficasse puto comigo, mas. Hum, é. Fez diferença? Tipo, se a gente não tivesse mandado ninguém, tinha mudado algo, tipo, a gente tinha perdido? Fez diferença em quê? Porque, ó, a gente chegou lá. Hum. É que eu não. Eu fez diferença não pro resultado da guerra. Isso, fez é diferença isso que pro saber. resultado da guerra? Tá. A galera pensa que é o seguinte. Não, olha lá. Ah, a galera pensa. É de novo, dá para fazer o um short. Aí eu vou falar assim, não. Aí as os oh, Feb foi inútil. Pera aí. É porque é o seguinte: quando o cara é, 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 é leigo, ele pensa, pensa na seguinte coisa. Ah. Pera aí. Feb ficou ali no meio da Itália, ali do. do, do, do... Poeira A para poeira B ali e, e, e Berlim. Porque foi Berlim, né? Berlim que, que, que acabou com a guerra. A força russa que atacou Berlim tinha mais de um milhão de homens. No total. Tá? A Feb, no total, tinha 25 mil. Só para tomar Berlim, só para tomar. Só para tomar Berlim. Para tomar Berlim foram 100 mil cabecinhas para debaixo da terra russas que é quatro vezes o que a gente mandou que é quatro vezes o que a gente mandou tá então você tem que entender a proporcionalidade de cada esforço uhum. entendeu a gente tinha uma parada específica para nós mandamos uma divisão de infantaria que era de 15 mil homens mais 10 mil de reserva. Porque você tem que levar uma reserva, porque o cara morre, adoece, desaparece, é ferido, capturado, você tem que repor. Então, 15 mil mais 10 mil de reserva. Efetivamente, de combate, 15 mil. Então, com uma divisão de infantaria, você não captura Berlim. Ninguém capturou Berlim com uma divisão de infantaria. Eu te falei o tamanho da força Sim, russa. Entendeu? Você é, é, não, não libera Paris, você não invade a Normandia com uma divisão de Só infantaria. Nem, nem, cara, nem filme eu nunca vi os caras dizer isso. Mas enfim, tudo bem. nunca <laughs> Se for mercenário, vai. Se for mercenário, vai. Você tá doido? Conquista a Via Láctea, né? Uma divisão de mercenário. <laughs> é, é, é. Porra, é o seguinte. Eu tinha que com... sozinho, né? Sozinho. É. Um, é. Desculpa. Vai Mais é. alguns extras. É. Mas é, com esse esse orgânico que você tem, você tem que entrar na cadeia de comando norte-americana. Então, os objetivos que você vai cumprir são objetivos que condizem com seu tamanho. Claro. Uhum. Entendeu? A pergunta que você tem que fazer é... A FEB foi uma divisão de infantaria acima... Ou abaixo dos padrões? Foi eficiente ou não? Foi eficiente ou não? Foi eficiente ou não? Foi. Tá bom. O que, o Surpreendentemente que... eficiente. Pro tamanho dela. Interessante. É. Entendeu? Então, então, é essa que é a pergunta. Desses 25 mil aí, quantos que voltaram? Ah, Existe foram 465 nome? mortos. Tá. É. Até que não morreu é. muito, né? É, não morreu, porque você tem que ver que é 15 mil, na né? real, né? É verdade, tipo, 10 né? mil é de reserva. 15.465 morreram. Tá? Mais uma pancada de ferido na casa dos milhares. né? É, mas você está falando de 465 mortos. Tá? Então, o, o, o trabalho que a FEB fez na Itália foi integrar um esforço maior. Entendeu? E. E nesse a sentido foi indispensável. Nesse sentido foi indispensável. Tá. Porque no momento que ela chegou na. Na verdade, não tinha chegado. Ela estava no Mediterrâneo. Estava no Mediterrâneo. Naviozinho, o primeiro naviozinho passando pelo Mediterrâneo ali. Recebeu. Porque era para a FEB formar uma reserva no norte da África. Para ser preparada ali. E depois totalmente. Totalmente completa, ela ser é transportada para a Itália. Assim como diversas unidades que compunham a, a, a força aliada na, na Itália foram, né? E a não brigada rolou. judaica, uhum. a, a grega, é, não, diversos. Inclusive, o exército aliado na Itália tinha essa característica de ser internacional, né? Ele tinha essa característica de ser composto por diversas pequenas nações que compunham um esforço maior. Já à frente da França lá na Normandia era integralmente integralmente vamos dizer anglo-americana um forte componente canadense também canadense e inglês é basicamente o mesmo povo né separado pelo, pelo Atlântico ali é, então o, o, você não tinha mais ninguém ninguém metido nessa lá em cima só na Itália que era internacional Entendi. lógico aí o Brasil teria que ir para a Itália tá então Nesse momento, cara, que era pro Bra... esse componente brasileiro que eu te falei que era um terço, ele ir o norte da África e preparar lá. Ah, foi e... por causa de logística que ia ser... essa etapa não rolou. É isso. Foi por conta de um problema logístico de, de última hora, tá? Por quê? Porque invadiram o, o sul da França, fizeram uma invasão do sul da França para complementar a invasão lá de cima, ah. tá? E tiraram de onde a tropa para poder para poder levar para o sul da França, tiraram da Itália, tiraram do Quinto Exército Americano, tiraram um corpo de exército francês. O que é um corpo de exército? São três divisões. Para você ter a comparação, são é o triplo do efetivo da FEB. O triplo do efetivo da FEB foi retirado da Itália e levado para a França para ocupar o sul. Para ocupar o sul da França. Então o comando do Quinto Exército americano perdeu três divisões instantaneamente e ganhou uma, entendi, entendeu? Entendi. E ganhou uma que era brasileira. E a gente ainda, ainda a, e a FEB ainda é envolvida é, nesses combates de terreno de montanha. Sim, porque ela chegou lá e ela teve que se deparar com esse negócio de posições muito bem preparadas, uhum. entendeu? o Cara escondido no terreno. Não era aquele combate assim, eu tô vendo meu inimigo ali. Vamos lá, ataca os cara. Não é. É ele que tá me vendo. Ele tá me vendo é. tudo que eu tô vendo. não tô vendo ele. Não tá vendo ele. O negócio é foda, do, do, né? do Monte Castelo, tá? Monte Castelo. Por que que. Ah, Monte Castelo. Blá, blá, blá. Por que, que é tão falado? Monte Castelo, se você nunca viu a foto, é um morro. Quando você imagina Monte Castelo, você imagina até uma fortaleza lá em cima. O Castelo, né? Uhum. Meu Deus! Não, é um morro que atrás dele tem outros morros que são inclusive mais altos, mas é um morro. Só que esse diabo desse morro ele dá visão para a estradinha que passa lá embaixo, entendeu? Então pode ficar um Hans lá em cima com binóculo e ele vê todo mundo que passa pela estrada. E esse único alemão tem um telefoninho aqui que consegue passar para a informação para todo mundo que está atrás dele lá embaixo, a comboia tá na posição tal instantaneamente boh! artilharia detona, bum, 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 entendeu? Passa por cima e detona tudo que está passando lá. Então pera aí, dá para passar pela estrada e detalhe essa tal dessa estrada que chama de Estrada 64, ela dá acesso direto a que cidade? Bolonha, a cidade que eles queriam conquistar antes do Natal. Né? Então, porra, o problema de se chegar a Bolonha é a gente passar por esta merda dessa estrada. E essa porcaria dessa estrada está sendo visualizada por aquele cara que está lá em cima daquele morro ali. ó Que morro é esse? O tal de Monte Castelo. Entendi. Você entendeu a complexidade do problema? Parece sim. Agora vamos entender o, o passo seguinte: o comando americano dá a missão de capturar o Monte Castelo. Há uma divisão brasileira. Para esse não é o principal problema que vocês têm? Por que, que você deu esse problema para ser resolvido pela divisão brasileira? Porra, essa é fácil, porque a gente é foda. Né? É uma mistura de duas coisas. Primeiro, a FEB tinha mostrado nos 60 dias de combate que ela tinha tido, 45 dias de combate que ela tinha sido, que ela tinha sido utilizada em outra área da Itália. Ela tinha dado um retrospecto bom, o cara. Falou, pô, a tropa iniciante e tal, mas é, foi bem aqui. Tinha uma outra tropa norte-americana que estava na posição do Monte Castelo. Só que vinha se mostrando bastante fraquinha. A tal da 92a, Divisão Buffalo. Já vou falar? Divisão Buffalo? Já. Divisão Buffalo é de soldados negros norte-americanos inteiramente composta por soldados negros norte-americanos. Porém, soldados negros norte-americanos, oficiais, os caras que manda, brancos, em grande parte, texanos. Puta merda, só merda. A chance de dar merda é de... 120%. A chance de dar merda é muito grande. Não você, você sentar uns caras numa mesa, uns matemáticos que fizeram uns cálculos, você vai... Oh, não vai dar nada que presta. Porém, você está falando dos Estados Unidos dos anos 40... No qual o racismo era lei, era institucional. O americano negro era um cidadão de segunda classe naquela época. Para se formar uma divisão de soldados negros, teve que ter frente política. Entendeu? Frente política para se formar essa divisão. E o alto comando do exército não gostava dessa ideia. Tanto que entregou. O controle dessa divisão a oficiais texanos, que eles julgavam que eram os caras que tinha pulso para lidar com esse tipo de soldado. Você entende como é que é um negócio desse? Que merda! Tem, né? tem, um, tem um potencial gigante para não ser bem sucedido? Tanto que não foi. O que, que o comando do Quinto Exército fez? Pegou a FEB e pegou a 92 e fez isso, ó. Botou a Feb no ponto mais quente da linha de frente e jogou a 92 num escanteio no litoral. A 92 ficou o resto da guerra subindo uma trechinho de litoral. A Feb foi jogada no coração do negócio. Sendo que ainda era, como eu te falei, um terço da Feb. Tá? Era um terço da Feb ainda, não era a divisão inteira. E aí, os caras chegam no ponto de Monte Castelo, recebem a missão. Né? Ok, é isso que nós temos que fazer? É. São feitos os primeiros ataques, os primeiros dois, sob o comando norte-americano. Falham. Né? Por quê? Os caras não entenderam o problema ainda. Tomar Monte Castelo não é tomar o morro, é tomar o conjunto de montanha. Porque uma vez que o seu, seu objetivo é o morro. O morro tem apoio de artilharia das montanhas atrás. Se você põe sua cabecinha em cima do morro, Acho você é vai tomar morro. uma. É. Os caras vão explodir o morro. Entendi. Entendeu? Então é o seguinte: ô brasileiro, o brasileiro, general Mascarenhas. general Mascarenhas, você tem um homem suficiente para poder fazer isso? Ele fala: não, porque eu, meu, eu tenho. Eu tenho 5 mil homens aqui, pô. Eu não tenho minha divisão inteira. Então, traz o resto de sua divisão. Mas os caras acabaram de chegar. Traz o resto de sua divisão. Isso é uma ordem. Então, tiraram os caras do Rio de Janeiro de Minas Gerais. Tiraram os caras, basicamente, literalmente, do barco, cara. E jogaram os caras na linha de frente. Entendeu? Deve ter mais de uma hora que nós falamos de Estrada 47, né? <laughs> Deve ter. É por isso que a Estrada 47 retrata uma febre. Sem experiência, que os caras correm, que os caras são desorganizados. Por quê? Porque retrata um momento da Força Expedicionária que é justamente o que aconteceu. Você puxou, de uma forma irresponsável, soldados que não tinham qualquer familiaridade o com, o terreno, com a guerra, e etc, e etc, com a guerra etc. de verdade, e colocou na linha de frente. Sendo que o 6 Regimento, o Regimento de São Paulo, que tinha, eu te falei, tinha... Performado muito bem, né? Por quê? Justamente porque tinha passado por todo o processo. E foi lançado ali, e conquistou, e aos poucos foi ganhando confiança. E, cara, uma coisa é o sujeito aqui, é uniformizadinho, fuzilzinho, não sei o quê, pá, cumpridor de ordem. Outra coisa é o cara que viu. Você sabe, Igor, você imagina o que é escutar. Sabe? Você imagina o que é isso, cara? já tomou tiro? Tão perto assim não, mas eu sou é. carioca. Pois é. Já tem isso atenuante. <laughs> mas. Mas é claro que é completamente diferente estar tá, no... é. na Segunda Guerra Mundial, na Porra, Itália. Você já, já imaginou você, escutasse... Ou você Caralho, escutasse... eu escutasse. Caralho, quase morri, <laughs> meu irmão. Se eu tô aqui, eu morri. É. Deve ser um bagulho sinistro pra tua cabeça. É um bagulho sinistro, porque você demora um certo tempo pra se acostumar com isso pra se acostumar que essa é a nova realidade. Que tem muito nos filmes, né? O cara. Você escuta a artilharia lá de onde... uma. Aí o cara. Ah, não, essa aqui vai longe. Bum! Bum! Cai lá atrás. Porque não é? o cara já. Pelo som, ele fala. Não, essa vai cair longe. Vai cair lá atrás. Ou quando tu assiste um filme, é... por exemplo, é... O Resgate do Soldado Ryan, essas sim. paradas assim. É... Tu é o cara chatão que fica. Isso aqui ah! É... é, né? É. Não. Eu sou. É sim, é sim. Tá, eu sou, mas eu procuro me, me controlar, né? Eu sei que. <laughs> não, assisto eu, não, cara, eu não me controlo. É quando o filme é ruim mesmo. Tá. O Soldado Ryan é um filme muito bem produzido, né? É um filme que tem um cuidado miraculoso. É miraculoso o cuidado que eles tiveram com a, a reconstituição histórica. Tanto que ele setou um padrão novo, né? Ele abriu uma nova era. O que, que era Pô, filho? Se Tu der um tiro Volta pra dentro do, dentro do bagulho do, do tanque, assim, ele explode mesmo? Deu um tiro dentro do bagulho. É porque não tem o Tom Hanks sentado aqui, assim, todo fodido, ah. tentando acertar dentro ah, do Ah, mas caído. foi o foi um avião, doido. Não foi, não foi aquela pistolinha dele. <laughs> Aquilo ali é um jogo de cena que Ô, futebol Pô, pó vai tirar a conta pistolinha do tanque, pô. Aí chegou um o avião, que você é. não viu. Você não viu. O avião lança uma bomba em cima do tanque, ele explode o tanque. Depois que tu veio com o avião. Vu, aí ele, ah, foi o avião, pô. Ele tava só dando tiro é. aí pra eu morrer mesmo. Toma aqui. Uh, bu, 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 bu. É. Aquilo ali, não, coitado. Mas esse, esse encontro que você fez com a Feb aí, cara. Sei. É, foi faz quanto tempo? Foi julho. Tá. É, foi a primeira vez que você fez? Foi. Por foi. que você fez... Assim... Esse encontro, ah. cara, esse encontro, ele acontece, vem acontecendo agora, anualmente. A primeira edição dele foi em 82. Já é a 33ª edição. Tá. Então você vê que teve alguns anos aí que não aconteceu. E, assim, pandemia paralisou também. Ou seja, nós tivemos um encontro em Porto Alegre em 2022, em novembro. E eu fui a Porto Alegre justamente para poder Trazer o encontro para Montes Claros, para minha cidade. E aí, é, eu fui para lá e apresentei minha causa e conseguimos, né? Qual que é a minha causa? Minha causa era que a gente estava marcando o centenário de nascimento do único expedicionário da minha cidade que morreu em combate lá na Itália. Que foi o cabo Geraldo Martins Santana. Ele morreu em combate justamente frente de Monte Castelo. Tá? Morreu em novembro de 44... Nessa época do filme aí. Tá. Então... Ele... Ele... Nasceu em 23... E... Faria 100 anos... Aí tu ano contou passado. essa história lá... Para os caras da organização... Não sei o Sim... Quê. Até porque é o seguinte... Eu já tenho lá... Um monumento... Em homenagem a ele... Que nós construímos... Canal Sala de Guerra... Junto com o apoio de... Uns empresários da cidade... A gente construiu... Para consertar... Um problema... Legal, para consertar uma pendência né? de 1959, que a Câmara Municipal autorizou a construção do monumento do e cara. E ninguém construiu. Ninguém construiu. <laughs> então, em 2020, através de doação online e doação de empresários locais, 100% doado, não teve dinheiro público envolvido, a gente construiu o monumento ao Geraldo Santana. E esse é hoje. Deixa eu ver o monumento a Geraldo Santana. É, Cabo, monumento Cabo Santana, Memorial Cabo Santana, você acha? É, a gente construiu e ele é hoje o maior memorial a um único expedicionário. Aí, ó. Aquela Meu foto Deus. ali da inauguração. É, esse aqui, ó, é, é o projeto que a minha esposa fez, ela é arquiteta, uhum, Viviane. É, tô vendo, é um modelo 3 d É um modelo ali, é. ó. Tem um modelo. Essa foto é do encontro, ó, essa é do X aqui embaixo aqui, ó. Então, essa tá galerona, galera. Embaixo. Essa. Essa aí, ó. Essa é do encontro. Essa Caralho. foto. Deixa eu ver essa foto é, aí. Do tem, encontro tem tem ano passado. Essa foto melhor 1200. É, deve dar para ver bem. É. Entendi. Então aí, ó, tem uma galera do. O que, que acontece nesses eventos aí? é, é todo seguinte. mundo da palestra todo mundo fala a experiência tem como... palestras com pesquisadores da área né é... Venho tava lá consegui trazer três é. é inclusive a gente pagou né o deslocamento a hospedagem deles também com recursos doados do canal ah, do, né? ah, do... Tá, do de... canal por gente né por, por, pelos pelos le... pelos seguidores da sala de guerra né é, fora o, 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 o... O Capitão Elmo, que já tinha comprado a dele, né? Quando eu iniciei, que ele comprou um pá. Vamos pra Montes Claro em julho. Comprou em janeiro. Queria muito ir. É, uma porra, tá? Então, aí, o aí os o outros. Marveille dois tá estava com quantos anos? 102. Meu justamente ele. Deus, cara. É ele? Ele, ele. Aí a gente tinha lá o. o caralho. O caralho. Tenente João com 99 e o Capitão Souza também com 99. Todos... Capitão Souza a gente trouxe do Recife. 99. É. E o Capitão Souza, cara, que tá muito bem de saúde, diga-se de passagem. Troca uma ideia Souza, legal? Muito bem. Ah. É o único brasileiro. Da FEB, dos hoje 60, vivos, que pode te falar de combate, que pode te falar de luta, que pode te falar de tomar tiro e dar tiro, porque ele passou por isso. Ele era sargento na época de unidade linha de frente Severino Souza. Severino Souza. Capitão Severino Souza de, de Recife. Capitão Souza tem uma história assim para te contar que é é louca é fantástica é coisa assim que você não literalmente você não vai ver ninguém mais falando né ele porque de onde? Recife Recife tá Recife tá e aí e aí ele ele se envolveu assim é, tanto nos nas tentativas de subida do Monte Castelo em dezembro as mal sucedidas né é, na subida bem sucedida de fevereiro né de depois do inverno depois do degelo nas patrulhas durante o inverno, no qual ele foi emboscado, o grupo de combate dele foi emboscado por um destacamento alemão com metralhadoras, sabe? Então, MG42, a, a famosa lourdinha, né, metralhadora temida MG42. Ele foi alvo, né? Então, capturou alemães. É... tava mesmo envolvido tava na Tava mesmo parada. envolvido com tudo, viu um amigo dele sendo morto do lado dele então e algumas coisas também lá pro final da guerra que, que que são são realmente assim testemunhos únicos né ele fala de um ele fala de um já nos últimos dias que eles estavam descendo as montanhas já nos apeninos, para chegar no Vale do Pó eles adentraram um orfanato uma área meio rural assim um prédio que era isolado né? era um orfanato cristão lá, um orfanato católico gerenciado por freiras, né? Tinha aquelas crianças lá e tal. E eles estavam eles numa fase já, uma fase de guerra móvel, né? Já descendo as montanhas de guerra móvel, já era assim, vamos ir para frente. Então eles entraram nesse orfanato junto com um junto com um, um pequeno contingente americano, né? E as, as criancinhas lá, crianças pequenininha mesmo, é um grupo grande, e eles encontraram um soldado alemão se escondendo se não me engano lá dentro de um armário baixo assim o cara ah. tava lá e os caras tiraram ele lá de dentro né e aí é, o americano o soldado americano lá ele ele abordou o alemão né e tirou ele lá de dentro e era um salão uma coisa como se fosse um salão Todas aquelas crianças lá. E ele... Revistou o cara e tal. E puxou a pistola. Do cara, né? Aí ele... É, falou com o cara. Falou com o alemão. Limpa. E o alemão limpou a pistola. Né? E aí... É, tira. O cara tirou o pente. Tirou o carregador, né? Tirou a, a munição que fica, fica lá dentro alojada né? e, e aí entregou para ele. Entregou para o cara. A, a, o alemão entregou para o americano. Entregou para o americano a, a, a arma de arma desmontada. Aí o capitão Souza viu isso e, e o americano recebeu, colocou a munição, engatilhou e, na testa do alemão. E executou o alemão a sangue frio. Na frente das crianças. Na frente das crianças. freiras e tudo. É, é. E aí que ele falou que... Que ele ficou chocado, né? Ficou chocado com aquilo. E ele fico, se sentiu totalmente impotente, né? Porque o que, que ele ia falar? Ele nem inglês falava. Né? Então, ele fala... Cara, isso... Eu achei isso... De um, de cara um barbarismo totalmente. totalmente caralho, né? Desnecessário na frente ele. das crianças, uhum. porra. Né? E, aí, e aí ele. ele né? Enfim, eles não ficaram muito tempo lá. É, mas aí ele. Quanto tempo tu já conversou com, com o Severino, cara? Muito tempo. Muito tempo. Eu tenho uma entrevista dele. Deve ser um cara super interessante de trocar muito, ideia. Muito, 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 muito. Como é, que, como é que é o sentimento do brasileiro que você, que você percebe ah. é, pela galera lá que te acompanha e tal? Como é que é o sentimento do brasileiro em relação à febre? Espanto, em maior parte. Espanto não porque tem, não sabia não que era. Não tem conhecimento sobre isso. Não, cara. Isso realmente. É, um, é um pedaço da história que é inacess... era inacessível ao brasileiro. É, na escola eu lembro de, sei lá, ver uma cobra fumando e os caras falar que é... mandamos, cara. Isso aí. Muitas das vezes isso não é mentira, muitas das vezes. Seguido de um comentário depreciativo. É, confesso que não me lembro de um comentário de depreciativo na escola, no meu caso, uhum. é, mas eu tenho certeza. Mas assim, tudo isso está me contando aí é novidade. É, não é. é não estudei isso. Uhum. Sabe? É, eu sei mais sobre Revolução Francesa do que sobre isso. Uhum. Né? É... Por isso que eu te pergunto se a gente foi eficiente, porque é, é louco, porque. Não é uma parada que você conversa do dia, o que, que tem na, na escola. Pelo menos no meu tempo, não tinha. É. E é um pedaço da história brasileira, porra. Sim, importante sim, pra caralho. Sim, importante no, pra caralho. 99 anos o cara tem. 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 Mas tá bonzaço. Eu peguei, eu busquei ele no aeroporto. Busquei ele no aeroporto. E ele, na hora que abriu lá a porta de desembarque, né? O filho dele, já tava mais na frente assim, cumprimentei. O Wilton, um abraço pro Wilton. E aí... E aí, o Capitão Souza tava mais atrás, assim, ó, tava pegando a mala ainda, pegando a mala na esteira. Aí ele veio. Júlio César, prazer finalmente te conhecer. Aí eu fui naquela. na Maciota, né? Porque uhum, é um senhor de 99 então... anos, eu fui na Maciota. Ele. pá! E, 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 e me puxou, cara, e me deu um dois tapão nas costas. pum, pum eu falei, não é possível. pum, pum Júlio César, prazer, finalmente. Eu, caralho, mano, tenho 99 anos. Não condição, não. Ó, na moral... Na porrada, ele te quebra. Na porrada, é. Aí <laughs> depois ele me ligou. Júlio Sérgio, desculpa aí e tal. É, ele me ligou porque eu falei isso. Eu não sei onde que eu falei isso, cara. Mas aí ele... Uh, Júlio Sérgio, me desculpa. Eu desculpa aí porque eu, eu ainda tava na cabeça. Minha, a gente ainda pensa que o cara é alemão, né? Mas... Hum. Mas. É, Nossa, é, acho que tu não parece é, muito alemão. Não né? parece, não. <laughs> mas o. Mas é uma brincadeira, né? Mas ligou assim, ficou preocupado. Pô, me desculpa. Entendi, entendi. Não, fica tranquilo. É só porque o cara tem vigor, né? É, porque você fica surpreso. Uhum. Você, fica surpreso você fica surpreso, não espera. Não porque fica os outros, caras, você cumprimenta assim, o senhor e tal. São mais, senhorzinho. São mais senhorzinhos. Tá. São mais senhorzinhos. Esse de 102 anos troca uma ideia na moral troca também? Troca uma ideia boa também, Capitão Elmo Diniz. Fantástico. Memória. Memória. Totalmente. Uh, vivos da FEB são 60 pessoas. Em torno. Em torno Existe 60%. um levantamento chamado senso é, voluntário da FEB, alguns é, senso que é o, o meu amigo Daniel Mataroque que mantém esse censo né, atualizado constantemente e, e é, é a nossa informação, a nossa base de informação uhum. é essa. O que a gente tem é em torno de entre 650. Entendi. Pode ser que seja menos agora já, a nova atualização, né? Essa, essa, esse, a existência da Feb e a entrada do Brasil na, na Segunda Guerra é, mudou o, o nosso jeito de ser, do ponto de vista militar, cara? Hoje a gente é, tem uma. Um, a gente seria diferente se não tivesse ido. O ah. que você que, que que acha? É. Você lembra que você me perguntou. Qual que foi o impacto? Mudou alguma coisa? Colaborou para alguma coisa? Eu te perguntei que, que, que impacto que você quer saber? Para o final da guerra? Porque tem diversos impactos. E o que as pessoas não entendem é justamente esses outros impactos. Isso que você perguntou agora. A gente seria diferente se a gente não tivesse tido a FEB? Sim. Para pior, provável. Por Porque? É... Bom, se com a FEB é, eu fui. Eu, eu fui é, eu fiz o, o alistamento obrigatório lá e fiquei um ano no, no quartel. Sim. Não dá pra dizer que eu era soldado, era recruta, né? É. Soldado efetivo variável. É, né? exatamente. É... Eu sei que a gente é bom pra caralho de pintar meio fim e fazer o que ele queria. Lavar uns banheiros. É. Porém, isso aí, isso aí. Sabe que é foda? Porque tu vê no comercial. No comercial, é. meu irmão, a lista a fo... vem assim junto fazer a Aí da o poça. cara dando tiro, falando em rapel. Não, é meu pegando irmão, o cara, mulher, o é. cara desce. É. Ele desce de rapel de cabeça para baixo. Isso, moleque. isso. Ele, isso, sai, é, ele é. sai de dentro da poça, tem, uma, tem uma, um, um pântano. E aí tem uma planta, aí aquela planta levanta um soldado, levanta, soldado. Fica... Tipo... Caralho! Schwarzenegger é predador, cara, eu vou fazer igual o Schwarzenegger. <laughs> é, tu então. tem um maluco é. pá fazendo tu... Eu quero, Descer do de helicóptero de rapel é, de cabeça é. pra baixo, cara. Oh, claro. É, claro. Chegar lá, bater essa vassoura é. e esse rastelo. Aí eu tio Brevi vassouras e rastelos. <laughs> Mas é uma cara que de, não... de, de, de... Vou te informar, assim, ah. vamos colocar em outra perspectiva, tá? Ah. É. Vamos, vamos lembrar, vamos lembrar de onde acontecem as, os, os grandes conflitos. Onde que acontecem os grandes conflitos? Europa. Europa. É ali que acontecem os conflitos que a gente estuda. Uhum. Guerra dos Sete Anos. Guerras Napoleônicas. Primeira Guerra Mundial. Segunda guerra mundial. O núcleo da quebração de pau é a Europa. Você tem a América do Norte que se mete, se mete, né? No século XIX os Estados Unidos combateram para dentro. Você uh -huh, percebe uh -huh. que foi para dentro, né? Guerra civil, guerra contra os índios, aquele negócio. Vamos expandir o território É sempre para guerra contra o, o México, pegar Texas uh -huh. e não sei o que, Califórnia, né? Então foi para dentro. Foi só na virada do século que eles Botaram a carinha deles para fora. Primeiro com a Espanha, 1898, depois Primeira Guerra Mundial e Segunda Guerra Mundial, particularmente Segunda Guerra Mundial. Mas sempre com, com o objetivo uh, de. E aqui eu posso estar falando merda. Hum. Mas com o objetivo de um, uma exposição um controle ou uma... ser um jogador maior no mundo. É. E grana. Sempre. Sempre. Então. Pera, a... aí vamos fazer a observação: ah. grana sempre. Não é, ca... não é uma, uma condicional norte-americana, não. Grana sempre. Grana sempre. Não é só eles. É. Desculpa. Não adianta botar essa essa, essa pecha só nos caras, não. Pregar o papelzinho nas costas deles, você só quer grana. Todo mundo. Todo mundo quer grana. Até, na, até por exemplo, é. nos conflitos. Por exemplo, nesses bíblicos. Dois gente... <laughs> Hã? Os conflitos. Achei que você fala de conflitos bíblicos. Vamos voltar lá atrás. Não, não, não. não. Tô falando, é, por exemplo, é, você acha que tem um componente de grana mais forte um componente estratégico, por exemplo, hum. da é, de, de, de controle territorial e de proteção ao próprio território da Rússia e Ucrânia, por exemplo, é grana. No final das contas, é grana. É, é. tá bom. <laughs> e eu, eu, eu acho eu acho para você chegar a, do ponto A pra, pra grana aqui, ponto B, você pode ir direto ou você pode fazer o percurso turístico uhum. e chegar lá. Mas é, é final, efetivamente a é grana. Sevastopol, o então. que, que é Sevastopol? É o porto de água quente uhum. da marinha russa que fica no meio do Mar Negro. Onde? Na Crimeia. Que é muito importante para. Que é importante para caralho. Por que, que é importante para caralho? Porque. Ganhar dinheiro? No fim das contas é. <laughs> Por quê? É. Porque você. É ali que a Marinha Russa tem seu principal ponto de exposição, chamada projeção de poder. É uma das tarefas das Marinhas, projeção de poder. O que é projeção de poder? É sair com os navios bonitos, bacana, com sua bandeirona assim, e falar assim: eu tenho uma pica grande. Uhum. Entendeu? Por que, é que os Estados Unidos mandam é, porta-aviões entrar na Guanabara? Ficar lá uma semana lá. Só para ir olhar lá, caralho, um porta-avião americano. É, porque o cara chega e fala: puta que pariu, Olha lá, um porta-avião americano. É. Isso causa um efeito duradouro. Você não precisa sair dando um tiro. Você chega lá e mostra para os caras. É uma projeção de poder. Então se a Rússia perde, é tipo um posicionamento ostensivo. É, é justamente. É. Sai com o braço para lado de fora, uhum. olha para os caras assim, tô nem magabundo. É, é então o, o a Rússia na possibilidade, hipótese de perder se é um golpe, é uma paulada no prestígio dela, entendeu? Então isso efetivamente vai se transformar em perda de dinheiro. A Rússia é o segundo maior vendedor de armas do planeta. Esse, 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 perde para quem? <laughs> perde para os Estados Unidos, né, querido? Então, o, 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 Estados Unidos. o então esse problema com esses tanques sendo explodido em sequência lá já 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 resultou em cancelamentos. Já resultou em, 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 em em contratos sendo perdidos. Qual que é, qual que é o conflito do Maragotti da Segunda Guerra? É o que a maioria gosta, é o que a galera gosta, é o que eu gosto. Então a gente tem que explorar ele mais do que os tá. outros, né? Mas assim, os conflitos modernos eles têm muitas características diferentes de uma guerra que aconteceu na década de 40. Com certeza. Né? É, a gente tem o aspecto da, a informação, ela é faz muita diferença uhum. hoje e é claro se a gente for falar de equipamentos né os caras estão matando gente com um drone direto eu vi é, uns é, vídeos é. de drone que vem explode o ah, cara. aconteceu ontem o último que eu vi na Ucrânia é, na Ucrânia é. então é, esses esses novos esses novos aspectos esses novos elementos das que, que surgem né que a gente tá vendo agora com essas guerras que estão acontecendo uhum. é, também são interessantes para você ou gosta mais do, do troço mais histórico? Hum, eu gosto do troço histórico. Mas até... Eu, eu diria que será que a minha formação eu já tinha essa, esse gosto até antes de formação superior. Mas eu adoro a evolução tecnológica que se dá prioritariamente durante as guerras. E a guerra como um fenômeno, um catalisador tecnológico. Não é isso? É, é. O que, que a Segunda Guerra fez pelo planeta? O cara que é leigo, ele fala assim: ah, morreu um tanto de gente. É, peraí. Não, o judeu fica puto. Nós já sabemos que morreu um tanto de gente. Uhum. A causa do judeu né, é específica lá. Teve o, a perseguição uhum. que eles sofreram, teve o extermínio em massa que eles sofreram. Né? Mas sem a Segunda Guerra Mundial, não existiria Estado de Israel. Deixa eu te perguntar uma parada. É. É verdade. É. Eu, eu fui lá na Polônia. Hum. É, a gente foi fazer uma viagem lá, conhecer uma parada que. que conhecer os campos de concentração, certo. conhecer um pouco da história da, da, dos judeus uhum. na Segunda Guerra Mundial e tal. É, sentiu também que tem um esforço do governo polonês de, de tirar, meio que. Por exemplo, não chama de campo de concentração. Hum. Campo de, chama de campo de concentração nazista em território polonês ocupado. Uhum. Sabe qual é? Tipo, não, não eram os polonês que tinham Auschwitz. Sabe? Hum. Era, eles querem deixar isso cada vez mais claro. Mais claro. Sabe? Sim. É. Mas você me surpreendeu. Agora existe, então, uma confusão a ponto de existir esse nível, né? Não, eu acho de, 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 de. que é uma pira do, do, do... Que, que acontece. Eles têm o, lá, o lance da Ucrânia Não tá claro o suficiente que o negócio era alemão? É porque tá na Polônia. Então... Isso. <laughs> era polonês. É, é parece que <laughs> sim, sim. Eu sim, também sim. não sabia é, que era um problema. É, é. É, inclusive, no primeiro, dia, no primeiro dia que a gente chegou lá, a gente teve uma palestra com os caras do, do governo polonês falando sobre fake news e como estava afetando a Polônia a guerra com, da Ucrânia com a Rússia. A Rússia produzindo fake news para uh, difamar a Polônia para os ucranianos, para eles não tentarem fugir, ou sei lá qual era. Claro, o ponto de vista do governo polonês. Né? Sim. É, mas a questão é a seguinte. É, e aí eu, me, eu, eu a, li, estudei e meio que tava lá para ouvir as pessoas falando mais sobre a Segunda Guerra Mundial Sim. em loco. né? E uma das paradas que, que, que os caras me falaram lá que me falou isso foi um judeu, hum. é um cara, um pesquisador de holocausto e tudo mais. E eu queria saber se o teu ponto de vista sobre isso, que é o lance do, uh, ele falou que várias decisões é, do Hitler eram mais baseadas no, no ódio aos judeus, ao objetivo de exterminar os judeus, do que ganhar a guerra. Ele me falou, por exemplo, que tinha Auschwitz sendo um lugar estratégico, por causa da. da do, é fácil para trem chegar, não sei o que, chegava é. todo mundo para lá, né? É e ele falou assim que, que, que os caras chegavam para ele reportando que precisava de transporte para soldados, que eles estavam é, para repor soldado, tirar tirar os feridos dali e não sei o quê. E a prioridade era transportar judeu para campo de concentração. É... é mais ou menos isso mesmo. O Hitler era, ele odiava de verdade a parada, os judeus e o objetivo dele era com a guerra era exterminar judeus mais do que ganhar a guerra. Ou isso é um pouco emocionado de, um, de um, no relato do, de uma eu não que é. de, eu não sei quanto ao fato de ser mais tá. Tá? ser mais porque é muito fácil você dizer que foi mais foi mais do que ganhar tá, yeah. ser mais é colocar realmente a prioridade máxima nisso tá? mas ser preocupantemente grande essa prioridade na, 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 na lista na fila essa prioridade tá alta bem ah. mais alta do que deveria sabe bem mais alta do que deveria e do que eles poderiam então eles fizeram sacrifícios para é, matar judeus tipo, os... gastaram gastaram rios de dinheiro para poder é, realizar esse objetivo paralelo né é, enquanto estavam no conflito cada vez mais complexo porra. Entendeu? Cada vez mais complexo. Cada dia mais, mais inimigo. Cada dia mais, mais material que os caras têm. É, cada dia mais a situação logística vai ficando Chegam pior. Aliados. Né? Né? E não, vamos manter isso aqui. Porque isso é um objetivo sagrado nosso. Do nosso modelo de visão de mundo. Tá? Será que então, ele tinha como voltar atrás? Porque ele construiu a plataforma dele em cima dessa premissa aí, né? É. Então o que, que ele ia falar para os caras? os soldados Bom, e os generais? É, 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 ele, quando, quando ele. Quando ele designa o, o, o judeu como inimigo nacional, e o caso dele não era nem a religião judaica. Não, era a etnia, né? Era um problema de sangue, era é. um problema étnico. Né? Então, o cara era não praticante. Não importa, filho, você é judeu do mesmo jeito. Hã? Como é que é? Você, você é? você é católico, mas seu pai e sua mãe são judeus? Você é judeu do mesmo jeito. Tá? Então, o, o, o caso é que quando você designa essa, esse pessoal como inimigo nacional, num caso de emergência nacional, como uma guerra, esse pessoal se torna uma, um ponto de fragilidade para você. Verdade. Entendeu? Porque são possíveis, os mais possíveis agentes inimigos dentro do seu território. Então. Você vai ter que fazer um, um cerco a ele. Você vai ter que fazer uma compartimentalização desse pessoal. E os caras no sufoco, assim. É. Se, sem. sem porra, uma ajuda, assim. É, factual, ali, prática. Hum. Sem é tudo fudido sem comida trabalho trabalham pra caralho Esse cara, assim todo fudido ele ainda consegue dar trabalho lá em Varsóvia por exemplo pois é, né é, né? em Varsóvia e outros outros lugares também que houve levantes né mas você está falando de está falando de uma população que é crescente né sim você me coisa... concentrou ela, ela também né uma você coisa falou... é você lidar com os judeus alemães mas uma vez que eles assumiram o controle da Europa Todos os judeus da Europa são responsabilidade deles. Agora. Uhum. Judeu francês, judeu é, é, holandês, polonês. judeu grego, judeu polonês, é. porra, véio, judeu iugoslavo. E quando esses caras começaram a atacar a União Soviética? Véio, judeu russo. Quantos judeus tem na Rússia? Véio? Muito. Entendeu? Todos esses caras agora, na cabeça deles, são potenciais agentes inimigos. Não pode ficar correndo solto aí. Não pode. Não pode. Então você tem duas alternativas agora. Prende, isola e mantém. Sua responsabilidade agora é providenciar cada grão de comida, cada gota de água que entra na boca desse pessoal, porque eles não podem fazer nada, não é isso? A decisão, a decisão mais estúpida de todas foi construir. Bom, a ideia em toda é uma ideia idiota, né? Mas é, construir a tua, a tua plataforma sobre isso é, um, é, é uma fraqueza. É. É uma burrice. Porque, é, né, eventualmente, você vai ser cobrado a respeito dessa sua promessa. Né? Você não disse que esses caras são os inimigos nacionais e tal. Uhum. E, e uma coisa, assim, é. Uma coisa é, é você fazer promessas políticas. Né? A gente sabe que político faz promessa política e depois. Foda-se. Foda-se. Uhum. Foda o Hitler decidiu cumprir a risca tudo que ele tinha prometido. Ele realmente odiava. É, o é um negócio de lá de verdade, né? É tipo, você quer comparar um, vamos um exemplo clássico aqui. O Mussolini. Mussolini não era racista. Mussolini no governo fascista da Itália não era racista. Não tinha componente racial até 1938, quando a Itália isolada diplomaticamente, todo mundo ficou afastado dela. Depois que ela invadiu a Etiópia na África, ela conquistou, né? Ela, pô, antes, ela tinha boas relações com a Inglaterra, tinha boas relações com a França, os e dois... E fascista. É. Ainda, assim, é. sendo fascista tinha sendo boas relações. Tinha boas relações. O fascista, naquela época, né, o fascista italiano naquela época, era, tinha uma boa aceitação no mundo, tinha, porque eram os caras mais abertamente anticomunistas que existiam. Inclusive a igreja. Né? Dava muita guarda para o Partido Fascista. Por quê? Porque a igreja é diametralmente oposta ao comunismo. Então, é, até aquele ponto, o fascismo italiano não era assim: é, o inimigo do mundo. Não era. Entendeu? Ou seja, dava para o Hitler ser fascista lá sem ser nazista. Que a galera ia Se ele quisesse, quer dizer, né? O Mussolini entrou nessa para poder agradar o Hitler, fazer um gesto de aproximação com o Hitler. Ele passou leis raciais na Itália. Porque entendeu? ele estava isolado. Porque estava isolado. Impedindo né, que ele, os, os cidadãos judeus assumissem cargos públicos, altos cargos públicos. É, para o italiano no judeu, exército. Foi do nada, foi Foi, foi do sim. nada, foi tipo, pregou na parede lá, ué. Uhum. É. é só que na prática, isso resultou em pouquíssima coisa. Demissões foram pouquíssimas. Ou seja, o Mussolini passou um, uma lei e ele não fez o enforcement da lei. Ele não fez o. Ele uhum, não, uhum. Entendeu? Ele falou assim: ah, aí, ó, fiz uma gracinha, ok. É a lei seca sem blitz. É. E aí, nós vamos dar? Fazer a blitz? Não vamos fazer a blitz? É... Entendi. Quer dizer, foi nesse nível as leis raciais do Mussolini. Entendeu? A coisa só ficou feia para os judeus italianos em 1943, quando os alemães ocuparam a Itália. E começaram a deportar esses caras lá para cima. Porque antes disso, não era a mesma situação da Alemanha. Entendi. Entendeu? Então, tinha possibilidade do Hitler só dar, ter dado uma, uma politicada e. e, e, e vamos. Vamos para os Ano que de si. vem, ano que vem! Uhum. Ano que vem. Mas não, ele é? tinha uma parada de verdade. Mas tinha, ele tinha uma parada Mas de ele verdade. Mas era, ele era, do ponto de vista militar, uhum. ele era bom ou ele tinha perto de si os caras bons? Isso aí é divergente de acordo com a biografia, biografia, não, de acordo com a literatura que você lê. Tem muita gente que é fonte primária, que esteve lá com o cara, que, que viveu com ele, que fala que realmente ele tinha um, um tino muito bom. E surpreendente, porque ele não tinha educação para aquilo. Hitler serviu na Primeira Guerra Mundial como cabo. Ele obedecia. Só. Uhum. Então, ele, ele não tinha alta educação para aquilo. Hitler fez a universidade? Não, ele não tinha educação superior. Então ele tinha um tino assim, acertado para muita coisa. Mas o que, que a gente viu de 41 para frente, principalmente dezembro de 41, quando ele demitiu o, o Brockett e ele assumiu a chefia do exército? O chefe do exército passou a ser ele. É, ele passou a fazer microgerência né? ou aquela gerência de nível bem baixo detalhe queria, queria interferir em detalhes né? o que que acontece quando o seu chefão quer interferir em pequenos detalhes você gera um atraso burocrático muito grande porque tudo tem que passar pela aprovação dele não é isso tudo sim isso aconteceu numa janela de tempo bem parecida com o que o oposto aconteceu na União Soviética o Stalin começou a fazer micromanagement, ele começou a fazer microgerência em 41. Ele quis fazer microgerência em 41 e deu merda atrás de merda. Por causa da burocracia que cria. Quando ele se deu conta e ele se deu conta porque ninguém podia convencer ele, ele se deu conta e falou assim: tá merda, eu não sei fazer isso, entendeu? Aí ele se deu conta e falou assim: ó, oh, seguinte, você resolve isso aqui, né? É, aí ele entregou pro Vassilievski, ele entregou pro Zhukov, entendeu? Que são caras profissionais. E aí esses caras foram os caras que levaram a coisa adiante. O Stalin com a progressão da guerra, ele começou a interferir cada vez menos, deixando a guerra para os caras profissionais. O Hitler ele ele fez o contrário, ele foi angariando responsabilidade. E veja bem. A responsabilidade do Hitler era exclusiva da guerra contra a União Soviética. Ele não queria saber de guerra no deserto do norte da África, né? Do Rommel ali no deserto do norte da África. Ele queria saber. Ele não tocava nisso. Ele não queria saber da guerra na França a partir do dia D, né? Que abriu aquela frente na França, na Itália também. Uhum. Para ele, ó, isso aí, isso aí era a responsabilidade do OK. O KW. O KW, Oberkommando der Wehrmacht. Né? Era a responsabilidade do Comando Supremo das Forças Armadas. Que era a responsabilidade, se eu não me engano, do. É, quem é o comandante do OKW, cara? Ele nominalmente e, e mais o. O Kaitel e o Jodl. Agora, o OKH, Oberkommando des Heeres que é o Comando Supremo do Exército, era dele. E o, e o Comando Supremo do Exército era o responsável o exclusivo pela Frente Leste, pela Frente Russa. Então ele, se, ele tinha 100% da atenção dele naquilo ali. O Hitler tinha essa cegueira. Ele não pensava em termos estratégicos fora do leste. O leste, para ele, é o único ponto. Realmente importante para a doutrina nacional socialista, que é o nazismo. Né? Porque é lá que ele enxerga o famoso espaço vital, o Lebensraum. É lá que ele enxerga isso. E isso é uma surpresa? O mundo inteiro sabia disso desde 1926, 2007, quando Mein Kampf, o livro dele, foi lançado. Tá lá, ele explica tudo: A mais B mais C. Ele explica tudo tá claro essa é, vamos lá é, com o final da guerra é, a, a União Soviética ficou bem mais poderosa mais forte mais robusta com mais prestígio com mais tudo É. é e é interessante porque teve uma ajuda americana teve né? e aí a gente uns anos depois a gente chega no momento da Guerra Fria uhum. tu estudou Guerra Fria também também né é... A pira ali era demonstrar quem que tá mandando no mundo. Justamente. A pira ali é o seguinte. Você tem dois sistemas agora que são antagonistas. Antagonistas, é. água e óleo. Não se mistura, não tem como misturar. Comunismo e capitalismo. Tá? Eles não se misturam. E são as duas grandes potências militares do mundo até o final da segunda guerra queria se passar uma mentira de que existiam três grandes potências que era essas duas mais o império britânico né o império britânico saiu saiu com a calça na mão da segunda guerra mundial sabe? porque saiu quebrado devastado o território. devastado território quebrado todo mundo agora queria independência keep calm carry on né? é então, começou na Índia, né? O Gandhi lá, Um negócio que eles não podiam fazer nada, porque o Gandhi simplesmente sentava na rua, e outros milhares de pessoas sentavam do lado dele, parava tudo e ficava ali até a, a, a polícia inglesa passar por cima de todo mundo, matar um bocado de gente, e isso vai criando uma revolta de nível nacional e a Índia consegue a independência dela em 47. A Índia, que é o tesouro da coroa britânica, conseguindo o resto pff, foi por osmose, né? E aí e aí, a Inglaterra foi o poder militar. O poder militar deles não foi... é tão respeitado. Não, não uhum. é, não é. Hoje é que a gente chama, Marinha Aero costeira, né? A Royal Navy hoje é a Marinha costeira. Tem porta-aviões tem, mas só veio quebrado. Avia um porta-avião novo. Todo mundo sabe que a única parte que restou, que é braba ainda do, do da Inglaterra é o 007. Só. Eu eu temo pelo futuro do 007, cara. Por quê? Porque tá óbvio, né, mano? Que esse negócio vai, cara. Meu Deus. Ué, tem que Eu não vi dia, o por... último filme do 007. Eu nem sei qual é Eu já vi filme. todos, menos o último. Eu não sei nem qual é eu o. Eu sou último. fã de James Bond, porque meu pai é fã de James Bond. E também me mostrava os filmes de James Bond. Então eu vi todos os filmes de James Bond. Todos, todos os filmes de James Bond. E eu ficava fazendo minhas notinhas, né? Esse aqui tem tal coisa, tal coisa. Esse filme é ruim. Não, esse filme é bom pra caramba. Só que esse último do James Bond, esse da Ana de Armas, eu não vi. Eu não sei qual é, pô. Eu não sei qual é. é o né? último filme do, do 07 aí, já que eu não sei qual é. Eu não sei se eu vi. É, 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 esqueci até o nome. Alguma coisa de morrer outro dia? Não. É, não é sei. Sem tempo morrer. Ah, eu não Sem vi tempo? Sem tempo? Ah, o último que eu vi foi Skyfall. É. É, Skyfall. É. Skyfall é legal. Eu gostei do esse Skyfall, que tem o Silva, né? Tem o, o Javier Bardem. É. é. Pô, mas é, é, aí tá. E aí, a gente tem uma escalada. Você tem essa escalada. E assim, de, o que de... configura, cara? O que configura mesmo né, é a, a formação desse conflito né, são os últimos anos da década de 40. guerra terminou em 45. Uhum. Até então, é aliado tem lá as filmagens filme colorido os caras dançando americano com russo americano pegando aquelas minas do exército russo lá e, entendeu e, e era uma festinha tava todo mundo ali ali mas você sabe que ali lá embaixo são o zé ruela não é isso o zé ruela pensava que era amigo mesmo lá em cima os cabeção sabem que aquilo ali não vai durar então o, o... O, a situação ela começa a, a ficar é, patente mesmo. Assim, ó, existe aqui uma, uma, uma certa uma desavença entre nós. Né? Que é, é muito, muito fundamental, que é o nosso sistema político. nosso né? sistema político. A zona de ocupação russa na Europa inclui todos aqueles países do leste europeu. Né? e a coisa começa a, a ficar clara quando a Rússia ela começa a é, moldar moldar como se fosse um titereiro, né um puppeteer, ali é, como se fosse isso moldar a queda desses governos do leste europeu e sua transição para governos comunistas né? e portanto a sua junção à união soviética a união soviética é, não, não junção literal, né? absorção própria, mas, um, uma, mas uma, uma rede de estados satélites. Não é isso? Aliados mesmo. é Tipo assim, vocês vão comer a minha mão agora. Ele faz isso com a Polônia, ele faz isso com a Romênia, com a Hungria, com a Tchecoslováquia. Né? Então, todos esses estados viram comunistas em pouquíssimo tempo. Né? Em 1947, os Estados Unidos, de novo, é, eles percebem que. A situação europeia tá virando um caldeirão perigoso para eles pro surgimento de governos comunistas na Europa Ocidental. Por quê? Porque tá todo mundo quebrado. É, literalmente destruído. Sim, tá todo boa. mundo destruído. Varsóvia sumiu. Sumiu, sumiu. Os caras falam bombardeiro de Varsóvia, bombardeio de Varsóvia em 1939 que os alemães fizeram. Não, os alemães demoliram Varsóvia em 1944. Eu vi Com um Levante. Eu vi um, eu vi um, um lá, né? Tem o um, tem um Museu do Levante de Varsóvia. Uhum. E aí tem uma experiência lá que é um como se fosse um cineminha 3D. Você põe uma clínica, fica vendo lá, é uma reconstrução de como estava Varsóvia. Uhum. E é, não tem nada. Não tem nada. Não, não, tanto que a cidade em si você vai, eu fui eu fui a Varsóvia, fui a Cracóvia, foi algumas cidades, mas uhum. as principais de Varsóvia e Cracóvia. E é muito diferente, porque Cracóvia é uma cidade velha europeia. Uhum. Você chega lá e você vê, tá, isso aqui é uma cidade europeia velha. Uhum. As ruas são desse jeito, porque dá para entender tudo, é. sabe? Varsóvia é uma cidade nova. nova novinha, é. Novinha. Então as ruas são muito mais largas, por exemplo. Berlim, tipo, parecido com Berlim também. Berlim, eu não conheço. Berlim, Berlim é nesse nível também, é mais novinha. Você percebe, assim, que os prédios. São mais novos, né? Lá é... em Varsóvia, os caras construíram um troço parecendo velho, mas é novo. é novo, Sabe? isso é <laughs> É o esforço para manter. Mas, cara, o, o... o... os Estados Unidos eles interferem ah, nessa situação. Ah. É você falou do, do desses países irem se transformando em países em estados comunistas, hum. estados satélites satélite para a Rússia, a União Soviética. É, é. É... Me fa... Conversando com, com os poloneses lá, eles contam, eles falam com, com prazer que acabou esse tempo de comunismo lá. Uhum. Uma história que me chamou a atenção foi assim: é, por ex... Cara, vou te dar um exemplo de como era. É, preciso de um casaco. Uhum. Beleza, tá frio, preciso de um casaco. Como é que eu faço pra ter um casaco? Segunda-feira, tem uma fila ali, naquele lugar ali, uhum. que a galera que quer um casaco entra nessa fila e recebe um casaco só que não é você não escolhe o casaco você ganha um casaco. E toma casaco você não sabe o tamanho você não sabe porra nenhuma só toma um <laughs> casaco você não sabe nem se cabe em você e aí os caras fazem a troca entre é. si, cara parece uma merda É, né parece ruim <laughs> para mim é óbvio parece mas ruim. É, é... <laughs> enfim o... O, o o clima ele vai pesando por conta dessa ameaça de governos comunistas na Europa Ocidental e isso vai representar o que para os Estados Unidos? Vai re representar uma perda de prestígio que vai resultar numa perda econômica, no final das contas. Né? E aí surge aquele tópico famoso do Plano Marshall que foi formulado pelo novo secretário, secretário, de, secretário, algum secretário foda lá, do, ele, ele assumiu qual secretaria, caramba, secretaria de Estado, o George Marshall que tinha sido o comandante do Exército durante a guerra, foi para reserva e assumiu essa pasta importantíssima do governo Truman e ele, ele surgiu com esse plano. que, que plano é esse? O plano é o plano seguinte. Novamente uma grande linha de crédito monstrona para reconstruir Europa, para reconstruir a Europa, reconstruir a Europa né? Aqui ó, nós vamos contatar os governos europeus que vão assinar isso aqui, a partir da assinatura, as empresas vão negociar com a gente o tamanho da linha de crédito de cada uma, né? E é, aí essa linha de crédito ela vai poder, ela vai poder ser utilizada para compra de material industrial. Nós estamos falando o que? De, de, de máquina, máquina de indústria mesmo, né? Máquina de, como é que chama? É, é, matriz industrial. Tá? Máquina de matriz industrial. É, operatrizes industriais. E matéria-prima também. De onde? Qual que é o único única base industrial do mundo que está intacta em 1947? A norte-americana, porra. Estados Unidos. Então, é tipo, assim: ó, só? o dinheiro sai do, do tesouro americano, vai para a Europa, e volta o bolso dos europeus. E de onde vocês vão comprar esse material? De americanos. onde? Uop. Volta para os Estados Unidos e vai pro bolso da indústria norte-americana, que vai dar mais um boost, vai contratar mais gente, vai gerar mais dinheiro, enfim, tudo. Mas ó, então, eu não acho. Eu acho bom. Não, eu tô dizendo o que aconteceu. Sim. É porque tem uma galera que fala, tá vendo? Os ah, essas aí, conclusões ficam a critério de cada um. Eu estou te dizendo o que, que aconteceu. Era o propósito. Era esse. É, eles podiam só deixar os caras se fuder lá. É, bom, se fode Sim. aí. Não. Ao Muito mesmo dia, tempo. Os caras iam tomar tudo, Cara, os russo, ao mesmo os tempo. Ao mesmo tempo. Que você dá o dinheiro pro pessoal, cede essa grana para esse pessoal. Você tá beneficiando o seu próprio governo. Sim. Você tá falando o quê? Que eles deveriam fazer assim. Não, vamos embora fazer aqui, dar uma de Madre Teresa. Vamos, ah, estamos aqui. Não. Nós estamos falando de governo. Os caras é, são capitalistas, porra. Nós estamos falando de Senado e parlamento e, e executivo. Que negócio é esse? Ser bonzinho. É, você está tá fazendo alguma ação. Que ação é essa? Ação de. Não era altruista. Tá não tá doando, não dinheiro, era, tá não doando dinheiro. Não era altruísta. Dinheiro. Não era altruísta. No fim das contas, eu te falei, tudo é dinheiro. Aí, o. Os americanos chamaram esses países europeus todos, inclusive países do leste europeu foram, cara. O governo tcheco chegou a assinar os primeiros protocolos do, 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 do acordo do, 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 plano do Plano Marshall. Até que Stalin falou assim: que gracinha é essa? Mandou os tchecos voltar. Os tchecos voltaram chorando. Voltaram é, chorando. Eu, voltar eu chorando não estou exagerando, eles voltaram chorando. Tá? Voltaram chorando mesmo. E aí eles voltaram sem a grana, e os europeus ocidentais receberam aquela grana monstrona, tá? Resolveu tipo, o seu problema. Tem um documentário, cara, excelente, chama The Cold War mesmo, é um documentário de uns 18 episódios, é grande pra caramba. E foi feito no comecinho dos anos 90, então tinha muita gente ainda viva, bem, né, para poder uhum. falar. Ele é muito baseado em depoimentos mesmo. Tem lá o Giovanni Agnelli, ah. presidente da Fiat, ah. né? E o Agnelli fala assim: "Pois é, eu tava quebrado, 47. E aí, porra, chegou aquela, mar... aquela maré de dinheiro. E mano, eu fui para os Estados Unidos, eu comprei o que eu quis. Ele falando que ele reconstruiu a Fiat inteira." Com, com o dinheiro do maquinário, plano né? Do plano Marshall e dinheiro ah. do Plano Marshall. E o Agnelli, tipo, ele fala assim, pô, aquilo ali mudou as coisas pra gente, né? Então ele, ele ele de novo, ele reergueu a Fiat, transformou a Fiat no maior conglomerado automobilístico da Itália. Hoje, o quê? Não sei se é o maior do mundo, né? Comprou, Eu acho que é a maior do mundo. Comprou. Comprou Chrysler, comprou a Chrysler. Ah, sei lá. Sei que a Ferrari é deles. É, a Ferrari é deles, mas eu acho que eles compraram uma das três grandes lá nos Estados Unidos, compraram a Chrysler. Eu não creio, sei, né? não sei, posso estar falando bobagem, mas comprou uma dessas grandonas aí também. Sei que a Fiat é monstrona hoje por conta desse começo, recomeço deles, né? Então, é para você ter ideia do quanto que isso influenciou o, o reerguimento da Europa, né? Europa, em pouco tempo ocidental, se transformou naquele. Naquele boom né? capitalista, uhum. a Alemanha Ocidental agigantou pra caramba. Né? Então você vê a, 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 a Alemanha Oriental e, por conseguinte, a Europa Oriental caindo. Né? Até porque política soviética cara, é, fez com que esses países da Europa Ocidenta, Oriental pagasse compensação de guerra. Você vê... Os caras estavam destruídos e eles tiveram que pagar compensações de guerra para a União Soviética. Né? E o, o Molotov, né, o Vyacheslav Molotov, que era o ministro de Relações Exteriores do Stalin, ele criou um plano chamado Plano Molotov. Mas era um negócio assim, que tinha só no nome né? A, a, a mesma intenção de ser o Plano Marshall, que, na verdade, liberou assim, é, material feito na União Soviética para ser implementado nesses países, né? Já ah, que não tinha que dinheiro. Que é dinheiro? Não tinha quer é é dinheiro, a não te caramba. dou logo aqui os pré-moldados. Um é, vai casaco sapato? <laughs> é. Né? Então, chapéu pode ser. Então, aí começou a criar essa diferença. Você vê que essa diferença ela vai sendo criada logo aí. E essa diferença ela vai sendo criada, vai ser vai ser tão rápida... né? É, o começo dessa, dessa diferença que em 48, 48, creio que é 48, 48, o Stalin manda fechar Berlim oriental B ocidental tá? manda fechar Berlim ocidental tá você consegue um mapa da você consegue o um mapa da de Berlim que Berlim Berlim ocidental ficava no meio da Alemanha oriental né veio a Alemanha oriental a Alemanha ocidental vamos pega um mapa aí para gente que eu consigo explicar Be beleza para vocês aqui Stalin já percebeu nessa época. Esse aqui mesmo, acho que dá. Ó. Ele já percebeu nessa época aí. É... Aumenta ele um pouquinho, que eu acho que o pessoal em casa não vai conseguir ver. Ele é pequenininho, né? Mas. Mas... É só aumentar aí. Aí, dá um, um zoom. Aí, beleza. Tá vendo ali? No meio da Alemanha Oriental tinha esse enclave ocidental que era Berlim Ocidental. E até essa época, cara, Berlim Ocidental, que era basicamente norte-americana, né? a zona de ocupação norte-americana, ela era suprida por estrada, né? que saía dali da região ocidental e passava, os caminhões passavam para suprir Berlim Ocidental. O que, que o Stalin fez? Fechou as estradas, mandou fechar todo o acesso terrestre a Berlim Ocidental, para poder fazer o quê? Para poder sufocar a cidade e forçar os americanos a saírem de lá. O que, que os Estados Unidos decidiu fazer? Teve essa ideia de merda. Isso parece uma ideia de merda. Porra, como é que tu bota uma ilha de um sistema político e financeiro diverso dentro dos caras lá e espera que isso dê certo? Não faz nenhum sentido. Parece certo. mais uma provocação do que qualquer outra coisa. É, mas deu certo, né? Então, Pô, até o final. Então, o mais maluco. O mais maluco. O mais é maluco que... é que quando caiu foi o ocidental que e não, isso, não é isso, isso é uma, mas, é, é o mas seguinte, isso demonstra mesmo que isso que o demonstra outro, o outro isso sistema é um, isso tá é um sistema isso é um atestado claro e agora a galera vai ficar nervosa ah. vai, isso é um atestado claro de, isso aqui foi definido na conferência de Yalta Yalta foi em fevereiro de 1945 tá lá na União Soviética lá no, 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 no sulzinho ali da União Soviética na, nas costas do Mar Negro essa cidadezinha de Yalta cidade costeira Estava é, Stalin, estava Churchill, estava Roosevelt, presidente norte-americano Roosevelt, inclusive, estava o pau da rabiola Eu Ia morrer dois meses depois é, Foi lá que foi definidas essas fronteiras aqui ó. Né? Por que, que a porção ocidental ela é bem maior que a oriental? Sabe por quê? Por quê? Porque, na verdade, essa porção ocidental aqui ela foi dividida entre zonas de ocupação norte-americana, britânica e francesa. Tá? Logo depois da guerra, os britânicos e franceses abriram mão do seu controle e deram tudo para os americanos. Então foi dividida a Alemanha em quatro partes. Inclusive, Berlim, que era a capital, Berlim, que era a capital que estava dentro da Alemanha Oriental, que foi conquistada pelo Exército Vermelho, que naquela época, naquela época já existia um consenso, né? ou pelo menos um princípio de consenso no Exército Americano, de deixar o Exército Vermelho conquistar Berlim. Não, não, não fazer vamos, vamos correr para ver quem chega primeiro. Não, não. Ele falou, não, deixa eles. Porque isso aqui vai ser um, um vespeiro. E eu não vou justificar 50 mil americanos mortos para tomar uma cidade não não deixa eles se fuder então os, os russos tiveram essa, essa prerrogativa de tomar Berlim mas mesmo assim você percebe que o Stalin abriu mão de metade de Berlim tá vendo uhum. que na verdade eu acho que era até mais do que met... é mais do que metade de Berlim sim porque de novo foi partido em três zonas de ocupação americana americana francesa e inglesa Tá? no meio isso isso é um atestado de que o Stalin não tinha pleno pleno controle sobre todo o Arsenal dele toda a força militar dele ele devia sim ele devia sim uma uma suavizada sabe vamos pegar leve com, com os americanos, vamos pegar leve com os americanos. Por quê? Porque ele tava recebendo material de guerra dos Estados Unidos, porra. Tem ali um. Porra, tem que conceder aqui, né? Não tem, tem que tem conceder, jeito, né? cara. Tem que conceder. Porque se, se eu pudesse, se eu, se eu desse conta de fazer tudo do meu jeito, só do meu jeito, eu não iria fazer isso. Entendeu? Cara, foi meus meninos que morreram para tomar essa cidade. Entendeu? Só não vou ficar se não tiver jeito mesmo. É, não tem é. jeito. Então os caras falam, não, nós vamos partir a capital em quatro. Tá bom, Stalin? Stalin não tá, né? Fazer o quê, né? E aí não. quando ele sufocou, foi em que ano que eles tentaram 48, sufocar? 48, por aí. Foi 48. Ele tentou sufocar e os americanos falaram o assim, seguinte, então você não vai deixar a gente suprir por chão? Eu vou suprir pelo ar. Aí eles montaram a ponte aérea de Berlim. né? Através de é, aeroportos aqui na Alemanha Ocidental. Cara, montaram avião atrás de avião para levar suprimentos, para levar suprimento. Pra levar pra suprimento. Levar... E eles mantiveram a cidade abastecida assim por um ano até que o Stalin falou: "Ok, tá bom, fodes, não, abriu... não deu certo". É, esse é. negócio não deu certo. Ele abriu as, as as fronteiras de novo, fronteiras terrestres de novo, né? Então esse cenário aí ainda é um cenário, esse cenário ainda é um cenário do Stalin com o pé atrás. Ah, ele estava fragilizado nessa época aí. Por quê? Principalmente por uma razão. Os Estados Unidos têm uma coisa que ele não tem: grana. <laughs> é, não contava com isso. Então são duas coisas. Mas. É, não, é o quê? Não sei o quê. Bomba atômica. É verdade. É. É verdade. Puta. Isso daí fator toda a diferença no jogo. Fala uma diferença na porra, é. porque é o seguinte. Stalin podia mandar os caças dele abater os aviões. Mas ele não é maluco. Ele não é doido. Você é. é doido? Você tá ficando doido? Tá bebendo? Não. Então, deixa esses caras passar, né? Os caras estouraram um pouquinho mais longe, né? Estourar é. E aqui é fácil. Então, teve casos registrados de caças soviéticos fazendo passagem próxima, sabe? Pra assustar os pilotos, desestabilizar o avião, mas nunca abriram fogo contra esses aviões. Por quê? Porque o Stalin não tinha bomba atômica nessa época. Ele foi explodir a bomba atômica dele em 49. A primeira. Entendi. Então. de todo sentido mesmo. É. Falar, isso muda o jogo. A verdade é essa. É. Isso muda o jogo completamente. É uma é o, é o game changer, né? Completo. E. Ah, tu acha que geral tinha que ter uma bomba atômica? Tipo o Enéas não. falando que o Brasil tinha que ter uma bomba atômica. Eita! Você tem duas horas para explicar? <laughs> tu acha que é uma Cara, ideia? eu não consigo explicar os shorts. É, é assim... Claro. É, é... Brasil... Poderia ter uma bomba atômica? Poderia. Se tivesse seguido o caminho de 30, ah, 40 anos atrás... Deveria. É? Deveria. Hoje... Hoje já passou esse... esse, esse a janelinha esse... de tempo, o é. cavalo encelado já passou. Sabe? Mas, mas poderia? Não deveria? É ter, nossa, não é muito a nossa proposta. Bom, pelo menos assim, não é a proposta que o Estado brasileiro decidiu seguir. né A gente. É, por estar num lugar. A gente tem. A verdade é que a gente não tem conflito, assim, toda hora. Né? A gente não tem umas guerras de grande escala que eu precisaria dessa bomba, não sei o quê. Consigo entender o lance de. É, com uma bomba. Eu tenho um poder de barganha maior, muito no, maior, numa... muito, muito maior. maior tem, é... Claro que sim. Mas a gente é, escolheu um caminho diplomático, talvez. Né? Fomos então, pressionados a fomos esse pressionados, caminho por uma fragilidade né? interna. Essa fragilidade interna nos forçou a, a seguir esse caminho né a seguir esse caminho. O país estava miseravelmente quebrado no final dos anos 80, não é isso? Década perdida. Uhum. Redemocratizar, redemocratizado é, com o governo. Primeiro governo eleito, né Fernando Collor. Sarney não foi eleito. Pelo povo, não foi. Sarney era vice de Tancredo Neves, que foi eleito pelo parlamento. Eleição indireta. Então, o primeiro presidente eleito pelo povo foi... Sarney deve ter levado um susto quando ele virou presidente, né? É, o eu. Quer dizer. <laughs> ali, só. Ou fez que nem ah. tem uma lenda do Trump, que ah. quando, quando ele foi eleito, ele tava sentado aqui assim. É uma lenda. Hum. Ele tava sentado e falou: é isso então. Ah. Eu sou um escolhido de Deus. Não era para eu ser presidente, ah. eu sou. Empresário. Só pode, só pode. Eu sou de Deus. <laughs> Sarney de ah. A Pessoa, entrando na mesma pira. É. Mano, o cara vira presidente, não era isso. Eu ia, eu ia ser o um vice. O vice no Brasil é. É tipo o um turista, é pô. Tipo é, tá... é o vice Representa é... o pro... Representa um presidente nas aberturas no, da feirinha de não sei o quê. Ele é diferente de um vice americano, que é. tem suas funções, né? Sim. O vice brasileiro ele é um substituto, basicamente. É. Né? Ele não tem função. Abriu a fábrica de não sei onde, processamento suíno. É. suína. Ele vai lá e abre é. a fábrica. É. Mas... E aí ele virou presidente, deve ter sido um. Caralho, é. meu irmão, puta merda, <laughs> que fudeu agora. É. <laughs> mas sim, na época da democratização, Brasil quebrado. Brasil quebrado. quebrado. Que... A gente, e, a gente e... é, cresceu pra caralho durante 50 anos, depois foi tudo pro caralho, né? Foi tudo pro caralho, mas decisões políticas seguidas, Isso. né? E aí o Fernando Collor assumiu o Brasil com a missão de, de reinserir o Brasil. No mundo, né? Reinserir o Brasil na economia global. Né? Porque, devido aos compromissos do governo militar com o, o, os Estados Unidos e o, o, o ocidentalismo, né? É, o, o Brasil ele não tinha relações diplomáticas com a União Soviética. Né? É, ele, ele tinha uma política mercantil muito restritiva. A gente não importava muita coisa. Uhum, era era tudo assim, a indústria nacional, que, tipo computador. O Brasil está 10 anos atrasado, ficou 10 anos atrasado em informática por conta dos planos nacionais de, de informática, né? Que é, preconizava que o, o computador tinha que ser brasileiro. Ah, sim, cara. Que nem é. ó, se a gente for para mais para minha parte que sei lá, em 94, 93, por aí eu era uma criança. Hum. É, e aí eu lembro do, de, de, dos videogames que a gente tinha aqui no Brasil. É, era um cópia, era tipo tecnologia roubada é, de é, outros é. lugares, tipo Sim. o japonês, que é o a Nintendo, por exemplo. Então a gente teve Dynavision, Turbo Game, é, Phantom Phantoms, e era tudo clone desses videogames do Famicom, é, é. Do, do japonês. Mas era brasileiro. Era brasileiro, e aí você tinha também é, a mesma coisa com a informática, né? Os computadores eram cópias, cópias descaradas do que tinha lá fora. Uhum. Né, então que a gente, a gente não aqui. avançava a gente copiava, é, copiava ou seja você está sempre um passo atrás no mínimo um passo atrás então o Fernando Collor ele, ele teve essa missão de se colocou nessa missão de reintegrar o Brasil ao, ao mercado global o novo mercado global vamos entender que o Fernando Collor 90, e ele assumiu 90, né ou seja o muro de Berlim tinha caído né? Acabar de cair? Estava assim, União Soviética, o pessoal estava assim, é isso aí. Estava é... ainda, né? Estava de pé ainda, mas já é... todo mundo está vazando desse negócio de União Soviética. O que, é que o Fernando Collor fez? Ele assinou um bocado de acordo, um bocado de acordo, né? para liberalizar né? esse negócio de importação no, no, no Brasil abriu o mercado né? para a China, abriu abriu mercado mercado... para a uhum. própria União Soviética. Né? Você vê rodando uns lá da Niva aí dessa época por conta disso? Interessante. Né? Eu sei que eu sei que nessa época aí rolou tudo isso que está falando mesmo, porque eu, como eu disse, eu era criança, mas o meu pai é, é, esse lance de não ter é, o concorrente chinês, por exemplo, uhum. para o meu pai meio que é, ele, ele meu pai fazia silk screen camisa, sabe? Sei. E aí, quando chegam a, a, os produtos chineses no Brasil, é, começou a fuder os clientes do meu pai. Uhum. E aí, ele se fodeu junto. É. dele Ele falava, ele falava meio puto. Pô, caralho, o bagulho da China chegando aí tá fudendo tudo. É. Mas, cara, pra, pra. Eu acho, olhando hoje, foi foda, um sufoco do caralho. Mas, é, olhando hoje, é melhor. Simplesmente melhor. É. Né? Sim. Eu fico puto de, de, por exemplo, hoje você vai abrir. Um, um, um AliExpress, por exemplo, os caras inventaram uma taxa muito sinistra que fudeu de novo. Uhum. Mas, porra, beleza, até pagava uma taxa ali e tal, mas ainda valia a pena. Agora eu não sei mais se vale a pena não. É. Mas, enfim, é, é o que eu quero dizer é que a abertura comercial, em é. geral, é. pelo menos é, é imediatamente pode ser ruim para um, um, uma galera ou outra, mas em, em geral, o cara que tá comprando, que é quem devia estar tá sendo. Se é o foco da atenção, que é o consumidor ali, tá, para ele é melhor. Justamente. Né? O cara comprava a camisa mais barata, por isso que fudeu os clientes do meu pai, porque é. ele estava tá vendendo caro demais. Caro demais né? em comparação com o que podia. É. Mas você vê que você perceba que para o consumidor final isso acaba melhorando a situação. Com dele. certeza. É. É. Pelo Preço menos da forma o preço, que eu enxergo, sim. Vai ser menor. A qualidade de muitos produtos vai, inclusive, ser né, maior, né? a gente fabricava bicicleta tinha uma fábrica de bicicleta lá na minha cidade inclusive yeah. é, é, da, da, da Peugeot e Peugeot fabricava bicicleta Caralho. então depois disso é que foram essas bicicletas importadas que, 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 que realmente é, popularam o mercado aí né? uhum. mas mas nesta mesma época aí o Fernando Collor enfrentava um problema grande, uma resistência grande do próprio bloco ocidental, né? capitaneado pelos Estados Unidos. Então, existia uma preocupação muito grande nessa época é, sobre o programa nuclear paralelo brasileiro. Paralelo. Porque o Brasil tem um programa nuclear né? para geração de energia, uhum. que até hoje está aí, todo mundo conhece, tem é aprovado, tal, uhum. porque é plenamente que é, é verificável, né? A Agência Internacional de Energia Atômica tem acesso a tudo, tudo. Enfim, está todos conformes. O que nós estamos falando é do tal programa nuclear paralelo. Esse programa nuclear paralelo, ele tinha por objetivo dotar o Brasil de uma bomba, no, bomba atômica, uma bomba atômica. Começou nos anos 70. Né? É, e, e ele atingiu alguns marcos. Marcos interessantes, sabe? Alguns marcos. Assim, consideráveis. Na, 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 no caminho para se conseguir obter uma, uma arma. Tecnologicamente nuclear, né? falando. É, justamente. Tecnologicamente falando. Teve negociata com a China, cara. Escusa nos anos 80. Enfiando coisa dentro de container que não tinha nada a ver, né? Que era. Era material para esse programa, né? Tem um assassinato até hoje até hoje não esclarecido plenamente. Né? Dizem que o cara teve um, um ataque, mas a família mesmo diz que não foi isso que ele foi envenenado. Teve um tenente-coronel da FAB que foi morto num hotel em São José dos Campos. E a suspeita inteira recai sobre o Mossad, o Serviço de Inteligência uhum. de Israel. Né? Esse cara estava envolvido com o programa nuclear brasileiro. E programa nesta época. Paralelo. Paralelo, é. paralelo. E aí, o, esse cara estava envolvido, né? era um dos caras mais altos né? da FAB envolvido nesse, nesse programa. E nesta época o Brasil tinha como cliente. O Brasil era o maior exportador de armas não alinhado do mundo. Tá? Lembra disso, não alinhado do mundo, o Brasil era o maior exportador de armas. O Brasil era semi-alinhado com os Estados Unidos, mas nunca foi. Formalmente alinhado. Né? Então, dos países não alinhados, nem é aliado da União Soviética nem dos Estados Unidos, o Brasil é o maior exportador de arma. E o maior mercado brasileiro para exportação de arma era o Oriente Médio. Quando nós falamos Oriente Médio, nós estamos falando de países árabes. E nos anos 80, o Saddam Hussein começou com essa gracinha de querer uma bomba atômica também, fazer o próprio reator, né? tanto que tem o tal do famoso ataque ao Osirak, ao ao reator nuclear iraquiano, Osiris no Iraque, né? Osiris é o reator nuclear francês. Os franceses venderam o reator para eles. Os israelenses foram lá e bombardearam o reator poucos dias da inauguração. Missão assim, coisa de louco, coisa de filme. Tanto que virou filme, né? Top Gun Maverick, inspirado no ah, é? É. Inspirado no ataque israelense ao Osirak. De 81, se eu não me engano. Caralho, maneiro. É. Não sabia, não. Esse filme é, é maneiro. O filme é Vou muito bom. fala mal desse filme, Porra, vi é anteontem, bom. eu acho. É. Esse é. Esse é mesmo assisti bom. no Netflix anteontem, de novo, né? E e aí, e aí cara, o Saddam, mano, ele, ele tinha uma ideia muito doida. Ele contratou o Gerald Bull, que era um, que era um, um engenheiro mecânico, Sul-africano, especialista em desenho de canhões de grande calibre. Inclusive, o cara trabalhou para a NASA nos anos 60 para construir um canhão que lançasse satélite para o espaço. Né? Então esse bicho está até hoje lá nas, na, no Caribe, ali na ilha, né? O Caribe. Está lá o até Harp hoje? Está lá. <coughs> Pegando ferrugem, mas tá. <laughs> e aí, o, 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 o Bolo ele, ele começou a construir um super canhão para o Saddam. Iraque, Jordânia, Israel. Iraque não tem fronteira com Israel. Ele começou a construir um puta canhãozão. Pro Saddam. Aí... Seccionado. Aí vai tomar bomba. E ele falou o seguinte: que, que ele botava na descrição das peças que era seção de oleoduto. Os tubo. Aí chegava. Puta canhãozão sendo montado lá. A Israel, que porra é essa? Que canhãozão é esse, caralho? Tá querendo me atingir, né? Foi lá, pó, bomba no canhãozão. Pegou o Gerald Bull na entrada do apartamento dele em Bruxelas, tiro na cara. Mas é tipo. É, bom. Isso aí que rolou é tipo que é quase que a mesma desculpa do Putin para invadir a Ucrânia, não é? que é tipo ó, a OTAN tá chegando aqui, hum. é, tá muito perto. Não sei qual é, pelo menos uma... É, sim, ele diz que é a questão da expansão da OTAN pro leste, uhum. né? É, expansão da OTAN pro leste. Quer dizer, depois que ele invadiu, a OTAN expandiu mais ainda o leste. Ah, sim. Ué. O Foi Finlândia, só natural, é. Finlândia agora é OTAN, pô. 1200 quilômetros de fronteira com a OTAN e conseguiu agora. É. Uau. Kronstadt, eu não sei se chama Kronstadt ainda. É a base da Marinha Russa em São Petersburgo. Como que esses navios de guerra da Rússia vão sair de São Petersburgo agora sem ser detectados? Na hora que ligar o motor, ele já é detectado. Se você vê o mapa. Ele piorou para ele mesmo. Não sei é, se assim. Piorou. Ele acelerou. Se o problema é OTAN indo para o leste, piorou. É, ele acelerou. Porque provavelmente ia rolar, mas ele acelerou. Consegue abrir o Google Maps lá em São Petersburgo? É, olha aí. Dá um zoom out só um pouquinho. Pode mais, pode mais, pode mais. Vai, aí, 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 aí tá legal. É, Estônia, Letônia e Lituânia são países da OTAN, tá? Uhum. Mas Helsinki e Estocolmo, que é. Finlândia e Suécia não dá um zoom out mais ainda por gentileza para fora para fora isso para fora para fora. beleza até aí, aí tá ótimo até eles chegarem ali ó em Copenhague tá e passar pelo estreito estreito que separa os, o, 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 o Báltico do mar do Norte ali, ali na uhum. ali em Copenhague tá vendo uhum. toda a margem norte toda a margem norte era neutra. A margem sul é toda OTAN, tá? Menos Kaliningrado, ali, que é aquela, aquela porçãozinha de terra entre Gdansk e a Lituânia, tá, que tá sem nome, é Kaliningrado. Ali é a Rússia. Então, você tem São Petersburgo né? e a base de Kaliningrado, as duas com a margem norte inteirinha neutra até você chegar ali. Movimentação de navio, né? Ou seja, é muito mais tranquila até esse ponto nesse ponto porque a, a introdução da Suécia na OTAN é questão de tempo né é questão burocrática porque eles já fizeram todo o protocolo de, de entrada e tá quase sendo aprovado né vai transformar todo o Báltico toda a gota de água do Báltico em Inter OTAN coisa de OTAN é. então <laughs> é... o navio russo que sai de São Petersburgo ele já vai Passar por um, uma rede de radares ali, ó, na, na, em Helsinki, que já vai dar direcionamento, já vai dar vetor, já vai dar. Enfim, Militarmente vai ele tirar passa foto. Ali. É. E, me, e, se, e se for de verdade? E é. se for para valer? O que, é que vai acontecer? Aí vai chegar ali em, em Estocolmo. Aquela aí no meio do Báltico ali, ó, debaixo de Estocolmo, chama ah. Gotemburgo. Tá? Ah. Gotemburgo. É, é totalmente militarizada pela Suécia. Vai deixar de ser um, um, forças armadas neutras para ser neutra. Isso aí. Agora, agora é, deixa eu ver um pouquinho mais ao sul aí, Jean, esse mapa. Gothenburg é a tá? Lindo, né? Ali, ó. É, é a, não, ali, ali é a Ucrânia. Falei ali é errado ó. o nome da ilha. O hum. que, que é? Eu falei errado o nome da ilha. Aproxima ali, pra, por gentileza, desculpa. Mano, onde está escrito, tá escrito Oceano Báltico ali, ó. É. Aproxima, mas até apareceu o nome da ilha, por favor, que eu falei errado. É Gotland, tá? É, eu falei Gotemburgo. Gotemburgo fica ali do outro lado, é Gotland. É, o nome da ilha é Gotha. Gothenburg, Gotland, tá, enfim, Totalmente é, militarizado. É, pela gola, Suécia é, é, que visto. vai virar OTAN agora. Vai virar OTAN agora. É. Aí o que a Rússia tá fazendo é pegando aquele acesso ao, ao, à parte de baixo ali da Ucrânia, né? Uhum é isso que eles estão tentando que, que bom que eles é, querem. É, é, é tipo é completamente negado é a galera que que, que né? enfim vai vai dizer que não é mas sevastopol tá aqui embaixo é a base naval que eu te falei uhum. né ela é a base naval Novorossiysk até que tem uma base naval menor mas ela é a base naval russa no mar negro desde o final do século XVIII quando a catarina conquistou essa área aí uhum. dos turcos, tá? é, Isso já passou por cerco diversas vezes, já foi conquistado diversas vezes. Os russos gastaram fundos, em, em mundos uhum. de dinheiro. E oi alta ali que eu te falei a conferência foi alta, tá vendo ali embaixo? Uhum. Né? Uhum. Mas enfim, vamos lá. É, isso, isso é super importante para eles. Sebastopol, super importante para eles. Está no meio do Mar Negro, é uma posição dominante mesmo. É, tem uma característica interessante. É, a a Crimeia que é essa pedaço de terra, né? A Crimeia, esse pedaço de terra que está Sebastopol aí, que está cercado ali por um pontilhado dos dois uhum, lados, né? Uhum. É, a Crimeia não tem fonte de água potável dela ou muito pouco, tá? Ou seja, ela não é autossuficiente em água potável. De onde vem a água potável da Crimeia? Ela vem de Kherson. Tá? vem de Kherson, que uhum. é um pouquinho acima ali, que está ali, né? Uhum. De onde que sai essa água potável de Kherson? Sai do dniper que é esse mega riozão que você está vendo cortando uhum. a Ucrânia no meio. Então, a captação de água potável para manter a Crimeia e manter Sebastopol fica em Kherson, primeira grande cidade ucraniana que os russos capturaram. Kherson. Faz todo sentido. É. militarmente falando. Militarmente falando. Existe um único acesso terrestre à Rússia para a Crimeia. Qual que é esse único acesso terrestre da Rússia para a Crimeia? Porque ali em cima era fronteira, fronteira ucraniana, né? Uhum, o único uhum. acesso russo é a ponte de Kersh uhum. Que fica ali, ó. Se você der um zoom para mostrar pro pessoal, ali no pontilhado a ponte de, de baixo, Kersh, pontilhado de baixo. Isso aí. Esse pontilhado aqui, ó, aí, ó, Kersh, apareceu ali, ó, a pontezinha, tá vendo? Essa ponte é a única, é a única via de, de acesso terrestre, ou seja, tudo, tudo, o, o Kinderovo tem que passar por lá da criança que vai comer, tá? Então, o controle dessa região aqui é tido como insuficiente para manter a Crimeia abastecida tá é, para isso para isso seria necessário a criação de uma ponte terrestre para a Crimeia ponte terrestre agora afasta por gentileza hum. vê na Ucrânia ali se a gente consegue ver as delimitações das regiões cara numa certa altura aí você vai conseguir ver as delimitações das regiões aí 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 ó tem aqueles pequenos pontilhadinhos ali né ah, é, uh -huh. Igor? então é o seguinte é, para você construir uma ponte terrestre... puxa para cá assim um pouco para a gente ver a fronteira aí aí perfeito é, a ponte terrestre para Crimeia ela tem que passar ali ó de de precisa de uma tripa de terreno ali. você precisa né? de uma tripa de terreno justamente Passando aqui do sul da Rússia, tá vendo? Donetsk, ali tem uma cidade chamada Donetsk uhum. na fronteira ali, ó. mas tem essa Donetsk maior aqui também, que é na Ucrânia, né? Uhum. Então você tem Luhansk e Donetsk. Luhansk e Donetsk são duas regiões fronteiriças com a Rússia, né? que são regiões rebeldes desde 2014. Os russos implementaram lá governos pró-Rússia. Então eles hoje são. Pró-Rússia, inclusive, são independentes, né? A Rússia deu para eles independência, são República de Luhansk e República de Donetsk. Ninguém reconhece isso, só a Coreia do Norte. Mas está valendo, né? Entendi. E aí, o, o... em seguida, os russos realizaram dois, dois, dois referendos, dois referendos, duas votações populares para legitimar a independência de outras duas regiões. Quais? Zalparígia, que está ali no meio, e Kherson. Tá, tá? Então, você está vendo? Um, dois, três, quatro. Dando acesso à Crimeia pelo norte. Os caras não estão de bobeira, não. Não. Eles pegaram exatamente o que eles precisam. O corredor terrestre para a Crimeia. Tá? Então, ali é o estreito de Perecope. Tem diversas estradas e ferrovias, né? que passam por aquele estreito ali. E você perceba que os russos não têm eles não têm a totalidade da província de Kherson porque ela é a parte na margem norte e margem sul do Dnieper. E eles também não têm a província de Zaporizja inteira, nem a cidade de Zaporizja é deles, né? É, eles não têm a província inteira e mesmo assim eles declararam ela independente. É muita amarra, né? Tá. Que é, quem sou eu quem sou para saber a verdade né é bom mas é uma parada interessante sobre isso daí tudo assim todo esse programa aqui Que a gente fez é interessante que tu parte do ponto de vista da dos conflitos das guerras e meio que para entender mesmo a parada toda tem que saber dá para trás tu tem que saber da história mesmo do bagulho ali né Interessante, eu gosto. Eu, eu curto esse assunto aí. Tem <laughs> mensagem para nós aí, Jean? Ô, Júlio, tu já tomou hidromel? Cara, já eu adoro hidromel. Vou te dar aqui então um Opa. pouquinho para você tomar em casa. Eu quero, ah, inclusive tem também um presente da Insider aqui que era para eu te dar Mano. no começo, mas toma aqui agora. Ah, pacote novo, hein? Eu, eu sei que você tem um monte, mas toma. Mas esse ver. aqui é o primeiro é. pacote prateado. Ah, é? é? Tá, então ah. toma aqui é, é um hidromel para você também. Mas você sabe o que é um hidromel? O hidromel é uma bebida fermentada com base em mel, né, que tem suas origens na, bem na antiguidade da Europa, né? É verdade. Agora, fora isso, eu não sei nada. Não, mas é basicamente isso mesmo. Porque, assim, é. quando me perguntam o que é mel, o jeito mais. É, que, eu, que eu encontro que é mais fácil de explicar, mais ou menos, o que é o hidromel, é como se fosse um vinho, uhum. só que em vez de usar uva no processo de fermentação, uso mel. É. Né? é. E aí tem aqui algumas versões é. com, com sabores. Isso, é, no, isso é novidade para mim, hein? Versões é, com frutas é. vermelhas e limão. Eu acho que você vai se amarrar uhum. nesse de frutas vermelhas aí, porque a galera aqui gosta bastante também. E você que tá assistindo a gente, você pode comprar lá em philippemid.com.br. philipmid é, você tem, vai encontrar lá sete sabores e todos dos sete é, seis ganharam medalha de ouro num, num concurso internacional e um manteve a medalha de prata e pô, esse daqui é excelente para você sei lá tomar aí degustando um, um salame uma copa uhum. um presunto de Parma é. Tá ligado? É lá na cidade tem um restaurante de frango frito que serve hidromel? Que É um restaurante medieval, sabe? Uh -huh. Todo uh -huh. um restaurante... Então, aí ele serve com hidromel e é uma delícia. É. Cara. É. Então, sem é. casa aí você pode experimentar, você encontra tudo isso lá em filipmid.com.br. É... E você ainda pode usar o cupom Flow 10 aí na tua compra das bebidas. É. Pra ganhar 10% de desconto. O que matematicamente quer dizer que se você comprar 10 garrafas, uma sai de graça. Justamente. Dá para ganhar 500 de graça. Só comprar 500 ml. É meio litro, tá? Mas ó, <laughs> ó, se você quiser ganhar, dá pra ganhar 500 de garrafas de graça. 500 garrafas é de graça. É só você comprar 5 mil. Justamente. É? Faz todo sentido. <laughs> Então, philipemid.com.br. Se você quiser revender, é, tem um, um espaço lá para você fazer um, um, faz um, um cadastro rapidinho. A equipe entra em contato contigo e ajuda a, a resolver o teu problema da melhor maneira possível. Mas é muito importante lembrar que para beber e para comprar bebida alcoólica, você precisa ser maior de 18 anos. Tá bom? Muito importante. O Maia Matheus mandou aqui. Ó, Boa noite, Igor e Júlio. Numa possível terceira guerra mundial, que cada vez parece mais próxima... Como ficaria o Brasil? Tenho medo, cara. A gente tem um plano pra isso? <laughs> meu irmão, guardar muito fundo na, na, na estante. Eu vou te falar: quando acabar a guerra, chega nós lá e nós vamos pintar todos os meio-fios. Eu tô zoando, exército brasileiro. É, é, tô zoando. É uma brincadeira carinhosa. Já pensou, os caras? Entra em guerra, vamos, vamos convocar aquele filho da puta ali, ó, é. que fica gastando nós? Eu não que sou muito bom de lavar ar? banheiro, cara. Não sei. <laughs> é. Num conflito desse tipo. Tu acha é. que a gente está, de fato, é, numa terceira guerra mundial iminente? Não. Ah, tá. Iminente. É. Que a gente está na terceira guerra mundial? Não. não. Que a situação tá mais animosa, tá mais elevada. Os ânimos estão mais elevados do que costumavam nos últimos 30 anos? Sim. Com certeza. Uma terceira guerra mundial vai levar a confronto duas potências nucleares. Isso é uma terceira guerra mundial. Porque só dessa maneira você vai conseguir realmente é, comprometer dois blocos né, que vão se alinhar e vão entrar em combate. Porque, veja bem, quando eu estou falando de potência nuclear, quem, quem é Rússia, ou Estados Unidos, ou China, tá? Para não dizer que eu tô puxando brasa para uma sardinha específica, entra em combate com o Brasil. Isso é uma guerra mundial? Não. não. O Brasil simplesmente vai perder e pronto. É isso? Tomar umas bombas aí já tomar era. Tomar uma bomba aí já era. Ah? STF de rua presidente, Parlamento de Rua presidente, próximo presidente eleito especificamente para fazer a paz agora quando você está falando de China entrar em conflito com os Estados Unidos está falando de coisa séria China entrar em conflito com Taiwan você é zero à esquerda a não ser que Estados Unidos preencha a sua né, é, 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 faça cumprir suas promessas e defenda Taiwan não venda armamento é, não é tropa muda mesmo. a foto do perfil não é, é, é comprometer com tropa. Então, aí você tem um problema sério. Porque aí você vai ter todo mundo que não brinca com os Estados Unidos, não gosta, não, não curte, não compartilha, vai contra ele. Né? Aí pode ir Rússia. Porque vê que o negócio agora é sério. Então, pode sobrar muita coisa se a gente vencer. Então, eu vou te ajudar. Aí do outro lado vem a OTAN inteira. Por conta dos Estados Unidos. Não é isso? Então aí você tem guerra mundial. Fora isso, cara. Não sei quem contra a África do Sul. Não sei quem contra a Austrália. Não sei contra o México. Isso não significa nada. Isso é uma guerra regional. Até que duas potências nucleares se metam uma contra a outra. Aí você tem uma guerra séria, aí você tem uma guerra é, mundial. E o que, que tu acha que é? A, qual, qual você é, supõe que seja a posição do Brasil nesse cenário aí? Neutra. Vai esperar a coisa se definir, os cenários se definirem. É, vai ceder às pressões. É bem provável que seja das pressões norte-americanas. Quando de geografia. Geografia determina a vida, tá bom, gente? Geografia determinou isso. Nós estamos mais perto dos Estados Unidos, não da Rússia e da China. Não é porque eu sou pró isso ou contra aquilo, não. Constatação é essa. Rússia e China estão do outro lado do mundo, mano. Estados Unidos está aqui, ó. É. Então é bem provável que seja das pressões norte-americanas. Né? Se presidente daqui disser que não... Ele é convenientemente derrubado e colocado no poder um cara pró Estados Unidos que não vai comprometer o Brasil diretamente na luta, talvez não, mas vai alinhar, vai aproximar e vai afastar os outros até que a gente seja provocado diretamente como foi, como aconteceu na primeira e na segunda guerra mundial, os dois foi afundamento de navio com mortes em grande quantidade. É, Brasil não se envolve diretamente, tá? essa região da América do Sul, é uma região eleita para não ter conflito, né? Sim, os, os, os grandes players do mundo não se interessam em ter conflito aqui na América do Sul, sabe? É... Que bom para nós, né? É, que bom, que bom para nós. Tem gente que acha isso ruim, mas eu acho isso terrivelmente bom, né? É... Tem o fato de que o Brasil é um grande produtor de alimentos, né? E, e ninguém quer foder a fazenda. Né? Então, o. o, o... Enquanto não. tiver comida ah. rodando. Nós estamos respirando. É, tem esse. Não estou dizendo que é o único, mas esse fato colabora para isso, né? Eu entendo. Faz sentido mesmo. Colabora para isso. A gente é meio inofensivo também. A gente não tem a bomba atômica, não né? Não tem, não tem a bomba é. atômica. A bomba atômica já ficou no nosso passado hipotético aí. É. É. O Collor literalmente colocou a pá de cal no, no programa. Literalmente colocou a pá de cal no, no programa nuclear porque ele foi lá na Serra do Cachimbo, no túnel que os caras cavaram para fazer o teste do dispositivo e despejou a pá de cal lá. Né? Tudo isso é um esforço para dizer somos um novo Brasil. Aí sim, em 1991 ele assinou o TNP, que é o Tratado de Não Proliferação de Armas Nucleares. Então, Até 1991, o Brasil tinha uma janelinha histórica ali para produzir sua própria bomba e falar assim: ah é, então de... fala com a mão aqui, ó. talk to the hand aqui. Deal with it, entendeu? Agora não, agora. Que agora que não, agora você assinou aqui é. que você não ia fazer isso. Então eu posso te foder agora. O Jughead mandou aqui, ó. Boa noite, galera. Sempre ouvi falar que o, o índice de mães solteiras aumentou drasticamente depois que a Feb passou pela Itália e que os soldados brasileiros tiveram grande influência nisso. Seria verdade? Só por curiosidade mesmo, se essa crendice popular teria alguma base. Mano, mãe solteira tinha pra caramba em 45, né? Assim. Porra, agora que foi culpa da FEB, mano. Aí é uma hipótese muito doida. Nem, nem era tanta gente assim, né? Vamos dizer, teve muito filho. Cara, tem uma, tem uma historiadora, Cristina Férez, minha amiga. Ela tem um trabalho muito bom com essa questão de mães da febre. Ah. Sabe? Ela entrevistou muitas dessas mulheres que engravidaram de soldados brasileiros. Algumas vieram para cá, inclusive, muitas. né Os caras conseguiram trazer elas para cá. Né? Umas ficaram e voltaram, outras ficaram aqui de vez. Né? É, então, ela tem números disso. Ela tem alguns números disso aí. Tá? Mas não são números epidêmicos, não. Eu creio que foram números medianos. Tipo, tinha soldado americano, tinha soldado inglês, tinha soldado canadense, tinha soldado polonês, tinha soldado brasileiro, ninguém tinha camisinha, mulher precisava comer, os caras tinham dinheiro, e tinha chocolate, tinha cigarro, pronto. Acabou o problema. Você pagou ali pensando num, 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 num país devastado pela guerra devastado pela guerra completamente população completamente fragilizada completamente fragilizada então a é, população italiana não tinha o comer porque é, acima deles os alemães ocupam inacessível abaixo deles foi destruído não tem o que comer então aquelas meninas elas tinham que se virar cara para poder para poder arrumar alguma coisa para comer, entendeu? Uhum. Para as próprias famílias e tal. Sim, sim. É uma situação horrível. É, tem uma, tem um, um caso que eu escutei de um dos veteranos que ele fala que ele numa das licenças ele chegou chegou na casa chegou na casa de uma família e que é, o, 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 o pai da família, o marido, né, estava acamado, estava sei lá, estava doente, muito doente. E aí que o, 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 ele entrou e que no momento que ele entrou, o marido fez aquele esforço, sabe? E saiu da cama e foi pro outro, pro outro lugar da casa. Automaticamente. Pé de trip da porra. Por quê? Porque era pra mulher dele. Dar pro cara ali. Para ter comida. Entendeu? E o cara ficou chocado, velho. Ele, tipo assim, ele fala que ele não comeu mulher, entendeu? Que ele, que ele ficou chocado, que ele falou assim não mano que é isso aí ele deu lá alguma coisa para a pessoa lá deu, deu deu um comida porque eles ganhavam ração né eles ganhavam a, as rations deles né e assim é, é... o soldado brasileiro era provavelmente o soldado mais bem alimentado na Itália mais bem alimentado porque é, tudo faz parte desse experimento de jogar uma, uma tropa completamente alienígena num lugar que ela não pertence, né? Então você tem os, os ingleses, os ingleses, os canadenses, os americanos que têm uma cozinha muito semelhante. Então de onde vem a cozinha? De onde vem a comida? A comida vem dos Estados Unidos, né? Você já comeu spam? Spam? Cara, eu já vi sei o que, que é, mas nunca comi. É um apresentado. Uhum. O primeiro apresentado foi o spam, spam. Ele, ele vem naquela né é uma lata, aquela, uma aquela uma latinha meio retangular uhum. que hoje tem o um fiambre aqui no Brasil né que, que, que vem naquela latinha é, mas diga se de passagem o spam é muito mais, muito mais gostoso que aquele fiambre e, e ele sai da lata fácil ao contrário daquele fiambre que gruda na lata né é, é, <laughs> Sim, mas cara o fiambre o, o desculpa o spam ele foi inventado por essa empresa norte-americana né, de embutidos, poucos anos antes da guerra. E durante a guerra, cara, o cara virou um bilionário capeta, porque ele conseguiu um contrato para suprimento de carne, que aquilo não estraga. Entendeu? Então, como é que você manda carne pro meio do Pacífico, pro sujeito numa ilhazinha enfiada lá na puta que pariu? Tem que mandar spam, cara. O cara a, a proteína que o cara vai comer é essa. Outra carne não chega, carne estraga. Essa carne não. Ela tem alto conservante, então ela vai ficar ali. Então, é pronta para comer. Você pode abrir, pegar um garfo e sair comendo aquilo ali. Né? Claro que você pode fritar, fica mais gostosinho, mas pode tirar da lata e comer. Então, aquilo era a alimentação, chama ração C, né? era a alimentação padrão do soldado aliado na Segunda Guerra Mundial. Inclusive, para a União Soviética, foi uma, uma tonelada de aquilo, muitas toneladas. Mas aquilo não caiu no gosto do brasileiro. Você entendeu que o brasileiro não estava na equação quando eles fizeram os cálculos? Aí, aquilo não caiu no gosto brasileiro. Outra coisa, o resto da alimentação não caiu no gosto do brasileiro. Tipo, as, tudo, tudo muito, embu, tudo muito in, in, é, enlatado, aquelas conservas, não, não caiu. Que, que, que que o que o, o exército teve que fazer? O governo brasileiro teve que fazer? Teve que mandar para a Itália comida daqui. Né? Mandou saco de arroz, saco de feijão, carne seca. Né, que dava para ir carne seca, enfim, uhum. eles, o cara não estava enfiado, não sei onde, Tava na Itália. Então, dava para chegar alguma coisa, dava para chegar. Então, começou a mandar esses gêneros alimentícios brasileiros para lá. Você acha que a Feb descartou a comida americana para comer a comida brasileira? Não. Não, os caras misturaram as duas. Então, tipo, tinha muita coisa boa na comida americana, tinha. É, abacaxi em conserva, só rodelinho, o cara tirava aquela conservinha doce, isso aqui, que existia no Brasil quase. Né? Então, a cozinha da Feb era uma cozinha muito muito autêntica e muito inventiva, muito criativa. Os cozinheiros da Feb são reconhecidos nos livros, né As memórias dos caras, como sujeitos muito criativos. Os caras realmente pegavam isso aqui, pegavam aquilo ali, misturavam, faziam um negócio. Oh, de onde você tirou isso aqui? Sei lá, inventei. Né? E aí. O brasileiro era um soldado muito bem alimentado. Porque, além da ração regular que eles recebiam do Quinto Exército, recebia essa comida que vinha do Brasil. Entendi. Então, é, muito se fala do inverno de 1944 para 1945, é, onde a Feb atuou, que populações inteiras italianas foram sustentadas pelas cozinhas da Feb. Os caras compartilhavam comida com os habitantes locais, com a criança, criançada, que fazia fila pra poder comer na comida na cozinha da Feb e até hoje você acha vídeo no YouTube de senhorzinhos aí com 80 anos de idade 90 anos de idade que era criança na época e fala eu só fiquei vivo porque os brasileiros me deram comida então é, essa questão de alimentação era mais solta pro brasileiro do que para média dos soldados americanos entendi então esses caras acabavam tipo assim fica para você tá sobrou aqui é, né? sobrou aqui fica para você aí entendeu entendi então é, tem muitos desses casos. Esse cara que eu contei para você que o marido saiu falou que ele procedeu, ele, ele procedeu dessa maneira, né? Ele falou: nossa, deu uma pena na porra aqui agora. Então tirou o que ele tinha ali e deu para a moça. Né? Tinha muito disso. Entendi. Mas que prostituição era Uf, alastrado, porque as meninas precisavam realmente e, e, e por conseguinte, né? É... Você tinha muita gravidez porque não tinha método contraceptivo, né? Acho que os americanos, inclusive, eles, eles distribuíam camisinha. E tinha as campanhas para os caras usarem camisinha, sabe? Tinha campanha séria para os caras usarem camisinha porque é, os serviços médicos registravam muito caso de doença venérea, né? Muito caso de doença venérea. Aí os caras começavam a ameaçar os caras. Pô, vocês vão para cadeia se vocês não usarem camisinha. Mas mesmo assim, é mesmo assim, ah, cara. É é quer guerra, saber, arma, pô. O é cara não quer guerra, saber. Caralho. Aí o, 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 acontece esse tanto de menino. Então, eu não acho que é responsabilidade da FEB. Que a contagem de, de espermatozoide do soldado brasileiro é mais alta do que a do americano. Mas que aconteceu, aconteceu. Entendi. É. Júlio, pô, obrigado por vir aí, cara. Obrigado pelo teu tempo. É... Tu quer dar uma mensagem final? Pedir para as pessoas seguirem em algum lugar? Pô, né? quero, é quero. Veja bem, é, a gente está esse ano, cara, ah. levando o pessoal para a França. Ah. Em junho, nós estamos indo para a Normandia para os 80 anos do dia D. A gente vai comemorar lá. Vou mostrar pro pessoal como é que funcionou o desembarque lá nas praias. E vai ser assim... É, nós estamos formando agora, a bem a segunda turma. A primeira turma já está encerrada. Vai ser... São 10 dias lá nas praias da Normandia. E agora... Para o ano que vem, eu tô a gente está reservando uma data bem especial que a gente discutiu hoje aqui justamente sobre a bomba atômica, uhum. né? E o que, que vai ter agora mês que vem no Oscar? Qual que é o maior indicado dos Oscars? O Oppenheimer. Oppenheimer, né? Então, cara, nós montamos um roteiro para seguir os passos do Oppenheimer, sabe? Para a gente descobrir como é que foi o nascimento da era nuclear, da bomba atômica, lá nos Estados Unidos. Então, nós vamos a Los Alamos, Laboratório Nacional de Los Alamos, que foi criação de Robert Oppenheimer, visitar a casa dele, inclusive, né? o Museu Bradbury. Nós vamos ao local de testes, o Trinity, onde foi feita a primeira detonação, né? que, inclusive, é uma área militar, mas nós vamos acessar né? num dia privilegiado que eles abrem somente duas vezes por ano que eles abrem nós vamos estar lá então vocês vão poder ver de perto o marco zero onde a bomba foi detonada né? o primeiro dispositivo foi detonado e também no chão está espalhada estão espalhadas diversas pedrinhas verdes chamadas de trinititas é um mineral que foi criado para a primeira detonação quando o a areia do deserto foi fundida pelo calor da detonação. Então ela ficou verde como se fosse uma esmeralda. Tá? É Trinitita. Um... Que Trinitita. E Inclusive aí... é proibido de você retirar de lá, viu? Pode ser até cadeia. Então já fica a dica. Já fica a dica. Não retire nada. Ah. O cara encontra isso aí, no teu Instagram? Olha, nós vamos concluir essa viagem com um voo de B-29. Do um bombardeiro B-29. Tá? que é a parte do filme que você não viu, que você reclamou que o filme não tem os bombardeiros, nós vamos conhecer de perto o B-29 funcional e nós vamos fazer um voo de B-29. Tá? Onde é que vocês encontram isso? Vocês vão encontrar isso em missãoatomo2025.com.br. Tá? Nesse momento, a gente está abrindo a pré-reserva. Pré-reserva. Nesse momento aí. Por quê? Porque a gente ainda está fechando todo o valor final... Da viagem, mas nos 80 anos do acontecido vai ser uma oportunidade única, tá? Porque, maneiro, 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 vai ser muito difícil de repetir isso aí nessa data com esse tipo de, de roteiro, tá? Vai ser bem bacana. E aí eu convido todo mundo a se inscrever na sala de guerra, né? Para poder acompanhar o, o, o conteúdo que a gente faz lá. É, sala de guerra. SDG né, no YouTube, youtubecom sala de guerra SDG, ou você simplesmente vai na busca e coloca a sala de guerra, porque vai ser direcionado diretamente é para lá. É. Né? Instagram, sala de guerra também, mete lá na busca que você vai achar nossa, nossa página. E aí é só seguir, aí é só acompanhar o conteúdo, dar uma revirada ali nos vídeos mais antigos para ver o que, que você gosta, o que, que você vai mais gostar. Tem muita gente que me fala que achou por conta do podcast e agora tá vendo os, os vídeos todos lá, então é uma é algo que agrada né bastante se você tem uma curiosidade sobre essa área e cara te agradeço imensamente pelo convite toda a equipe aqui cara né? eu já tinha já pedi desculpa lá embaixo mas desculpa por sexta-feira que imagina era meu pra que é isso na sexta não. mas para mim não deu mas é. obrigado pela tua presença obrigado pelo teu tempo segue o Júlio tá tudo aqui na, na a gente vai colocar aqui embaixo na ou no comentário fixado na descrição. No comentário fixado. E dá o like nesse vídeo. A gente se vê amanhã. Um beijo. Tchau.